meu, é o seu, é o nosso podcast! E aí, família? Como é que vocês estão? Você tá bem, amigo? Amiga, eu tô bem. Depois de uma noite especial, aquela estreia com o pé direito ontem. Inclusive, foi. Um beijo pra MC Loma, pra mim, pra Marielle, que arrasaram aqui junto com a gente. É verdade, é verdade. Só foi que hoje... lindo. E hoje também vai ser lindo. Então, vamos que vamos. Foi mal, já tava olhando pra câmera dali. Tô olhando pra câmera de vocês. Tô confusa aqui. Amiga, você gosta da convidada de hoje? Pouco ou muito? Não tem como, entendeu? Eu falar pra vocês o quanto eu sou fã. Eu amo desde o início. Assim, a gente vai falar da nossa relação, mas vamos chamá-la aqui. Simaria Mendes! Gostosa! Gente, que felicidade. Ui, o cabaré vai pegar fogo! Eita! Hoje mais. A gente, assim, você fica admirando essa mulher. Ela é bonita demais. Amiga, você é bonita demais? É, tu acha? Olha aqui! Eu tenho uma certa cintilância, né? Não, que é isso? É a Kim brasileira, tem que respeitar. Nu. E hoje aqui com o Simaria, amiga. Hoje tem cabaré essa noite. Tem cabaré essa noite. Ei. Você sabia que essa música... Ó, deixa eu só apresentar aqui. JP atrás, também, né, amiga? JP. Ela... JP! Apresenta ele aí, ó. JP tocou com a gente no passado, 5 anos. JP é um grande violonista, um grande músico. Um grande tá aqui cara. Com nós também, porque entre tá conversa comigo. Outra, né, amiga? Você vai cantar. Vou cantar. E aí, o papo que for surgindo, se for falar de chifre, puxa essa, JP. Se for falar de pé JP, na bunda... JP, seja bem-vindo, JP. Viu? JP, se for falar de gente que foi deixado... Gente que foi deixado... JP. JP, história de... Você sabia, JP? Aproveitando o gancho, já que você está aqui, vocês sabiam que tem uma coisa muito séria que eu aprendi durante esses anos todos... Que é, o caba, quando ele leva um chifre, ele é capaz de perdoar. Mas quando ele é deixado, meu amor... É babado. É. O caba fica num desespero, que ele não se conserta nunca mais. Eu tô falando isso porque eu passei por essa situação, viu? Passou? Passei. E aprendeu? Rapaz, eu digo que eu aprendi. O negócio tá trancado aqui, né? Fechou. Fechou o tabaco aqui, não passa pra lugar nenhum mais. Eu também acho. Acho que é porque a pessoa que é deixada, eu acho que ela deve pensar, tipo assim, por que eu fui deixada? Não, porque acho... E aí ela vai atrás e tipo assim, não, ela tem que me querer de volta. Exatamente. Como é que ela me deixou, né? Por que que ela me deixou? Por que que ela não me quis mais? Uhum. Né? E às vezes a pessoa tem tanta segurança porque você é sério, porque você não é de sair da balada, porque você respeita. E aí o cara acha que você, meu, essa mulher nunca vai me deixar. Nunca vai me deixar. Uhum. É porque ser deixado na cabeça das pessoas é assim... É, eu não sou mais importante, eu não sou mais o que eu achava que eu era, né? Exatamente. É a pessoa, porque é a verdade. É a pessoa dizer assim, você não é tão especial como você Sim. achava. Exatamente, você perde a admiração, você perde o respeito, né? Eu passei por isso, né? Nesse caso agora, que todo mundo sabe da minha história, da minha separação. Uhum. Então, foi uma coisa que eu fui perdendo a admiração. E eu olhava assim, falando, o que eu tô fazendo? Não tô entendendo mais, sabe? Não tinha mais prazer. Então, essa coisa é engraçada, né? Ao mesmo tempo que a gente quer rir, dar esculhambação, mas é doido mesmo. A pessoa ser deixada é foda. Ou seja, já que você puxou esse assunto, a gente vai ter vários assuntos pra falar com a Simaria hoje, né, amiga? Não, a gente tem muita conversa, muita conversa. Quantas horas eu vou ficar aqui? Misericórdia, a hora que você quiser, bebê. Até a hora que você quiser. Amiga, já que você falou sobre esse assunto, né, de deixar, enfim, de ser deixado, você hoje, você se considera ser uma mulher mais feliz hoje estando solteira ou quando você era casada? 1 milhão de vezes mais feliz. Quantos momentos de plenitudes eu tive na minha casa quando eu abri a porta do quarto e não existia mais ninguém ali dentro. Meu quarto todo arrumado, do jeito que eu sonhei, porque eu gosto de tudo organizado. Eu tinha minhas araras de roupa branca, é só de roupa branca, o que é nude, o que é cores, são cores. Eu sempre adorei essa coisa da organização. Então, assim, eu já tinha em mente, quando eu já estava casada, que se eu fosse construir uma nova casa que eu estava pensando em construir, eu teria um quarto e meu parceiro teria outro quarto. Eu não quero mais dormir com ninguém, porque eu adoro ficar sozinha. Eu me divirto comigo mesma. Eu olho minhas mensagens que eu mando pro povo. E aí, cu de vassoura? Tá por onde, cu de muriçoca? Aí eu vou ver. Vaza da igreja. Aí eu tô falando com o presidente, sei lá, vou te dar um exemplo. O presidente da CIMED, João Adib. Eu falo... Eu mando aquelas figurinhas esculhambadas que eu tenho, tu sabe, as biluchas correndo com a tanga na bunda. E aí eu vou dando risada daquela coisa minha, que foi assim que eu fui me descobrindo. E foi assim que eu fui me vendo como eu era especial. Sim. E como eu precisava olhar pra mim. E como eu precisava me valorizar, sabe? Sim. Eu acho que eu vivia mendigando o amor de pessoas que não mereciam o meu amor. Caramba, que forte. Cara. É, que forte mesmo. Chegou essa palavra. Que eu quantas pessoas que
mendigam amor de pessoas que não merecem o amor delas, mas não acorda. É e verdade. Fica nisso pra sempre. E você acha que você demorou a acordar? Olha, eu com relação à separação, já tinha me separado a primeira vez. E depois aí a gente entra num trabalho automático, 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 e você vai cuidando da família. Meu foco sempre foi muito a minha família. Sim. É, pai, mãe. É. Todo mundo sabe a nossa história. Nosso pai faleceu, a gente tinha 10 anos de idade, foi muito difícil, morreu num garimpo horroroso, foi enterrado como indigente. A nossa história é muito triste. Uhum. E aí eu acho que eu fiquei com aquela responsabilidade nas costas de cuidar da família inteira, de achar que eu era que tinha que carregar todo mundo. Eu acho que muitos brasileiros passam por isso. Mas nesse meio tempo, nesse meio momento, eu fui descobrindo que a família só é incrível para você quando ela é boa para você. Quando ela te eleva, quando ela te joga para cima, quando ela te joga, meu filho, mãe, eu quero ir para a NASA. Bora, meu filho, você é capaz de ir pra NASA. Sim. Porque lá na minha casa é assim. Minha filha falou, eu vou ser a presidenta do Brasil. Minha Amém. Filha de 10. Eita, minha filha de 10. Eu falei, minha filha, você vai ser o que você quiser ser. Porque você é tão incrível. Com essa mãe que você tem, com esse pai inteligente, porque ele é muito inteligente, você vai ser o que você quiser, porque ela é especial, ela é generosa, ela é inteligentíssima. Eu acho que ela vai... Eu acho que minha filha não, eu tenho certeza. Porque eu decretei que a Giovana e o Pavel serão grandes homens Amém. E mulheres aqui na Terra. Amém. Isso foi o que eu decretei. Mas ele sabe a mãe que tem, amiga. Os filhos acabam sendo o reflexo dos pais que eles Exatamente. São. Exatamente. Né? A gente vai acabar seguindo esse exemplo. E quando você falou sobre o seu pai, as pessoas de casa, muita gente, amiga, sabe que eu perdi os meus pais, né? É 2021, 2022. Sim. Esse ano eu perdi meu pai e ano passado eu perdi a minha mãe e também perdi a minha avó. Meu então Deus. Só a gente meu sabe Deus. O quão difícil é a gente seguir em frente quando a gente perde quem a gente ama. E você perdeu seu pai, amiga, muito jovem, muito nova. Qual foi o momento que você transformou essa dor em superação? Que você disse assim, meu Deus. Porque sabe, amiga, tem gente que vive na depressão, perde o pai, perde a mãe. Eu tenho um amigo meu que perdeu o pai, que vive há 10 a 20 anos, que não conseguiu... Meu Deus. Não conseguiu aceitar tudo isso. Mas de que forma você, Simária, aceitou essa dor e transformou isso em superação? Eu meti a cara no trabalho, sabe? Eu fui acreditando que a gente era capaz de fazer grandes coisas. Então, acho que todas as pessoas que trabalham, elas se sentem importantes. O trabalho faz a pessoa se sentir importante. A pessoa que não trabalha fica com a mente vazia, fica triste, fica depressivo. Quando você depende dos outros, é horrível. Mulher que depende do marido, meu Deus do céu, é um sofrimento. Sabe, quando eu me vi ganhar meu primeiro dinheiro e fazer uma viagem internacional com minha primeira grana, eu me senti a menina mais incrível do mundo. Mas, ao mesmo tempo, quando eu vi que a gente ia começar a fazer sucesso, que a gente cantava numa banda de forró, pessoal, pra quem não sabe. Eu ia falar agora, como é que foi seu começo? Que você começou nova, né, amiga? Comecei novinha. Eu comecei a cantar com 7 aninhos de idade. Meu Deus. Eu cantava... Não, e aí, é... quando o cara dava nota errada com 7 anos, eu dizia, tá errado. Mentira, eu sempre fui amiga. Verdadeira. Mas já fez aula? Não. Tipo, com 7 anos, você... Não. Meu pai, com 2 aninhos, meu pai era padeiro, antes de ir pro garimpo. E aí, com 2 aninhos, eu comecei a cantar uma música de Milionário José Rio, que era Sereia, bem pequenininha. E meu pai, minha família com uma veia muito musical, disse, minha filha vai ser cantora. Seu pai garimpeiro e sua mãe lá não, meu na pai lavanderia? Meu pai era padeiro. Depois, meu pai foi pro garimpo pra tentar uma vida. Aqui a história é muito grande. E a sua mãe, ela lavandeira? Minha mãe lavava roupa, ajudava meu pai no bar. Era uma vida muito dura, assim, sofrida. E a gente morava num lugar que era lama pura. Só tinha lama e barraco. Eu tenho fotos aqui. Amiga... Eu posso mostrar depois pra vocês. Sim, mostra. Eu ia te comentar com você. Você lembra um dia que eu fui pra sua casa? À toa, assim. Tipo assim, dia de semana, eu fui pra casa dela. Deitei na cama. Só tava ela em casa. Deitei na cama com ela. E ela começou a me contar a história. Rolo de câmera, assim, ó. Vendo desde o início da... E você indo lá na sua família. Você foi lá na cidade. Fui. Você levou móveis pro seu tio. Comprei móveis comprou pra móveis. É. Você assim. Lembra, amiga? Nossa, você me mostrou. Eu lembro. Amiga, uma vez ela me chamou pra jantar, eu saí da casa dela 4 horas da manhã. Haja história pra sua mulher contar. Mas é porque eu converso mais com o homem da cobra. Meu amor, se você não me parar, eu fico o dia todo falando. O assessor tem que sair. Bora, deputada! E a deputada vai. Mas aí você começou com 7 anos, aí depois foi... O que que aconteceu? Com 7 anos, aí meu pai, a gente foi pro Mato Grosso morar lá. E aí, fui evoluindo, cantando. A primeira música que eu cantei foi... Entre tapas e beijos, é ódio, é desejo, é sonho, é ternura. E aí, quando a gente voltou do Mato Grosso, que meu pai ficou um tempo, voltou, porque as coisas estavam muito ruins, muito difíceis. Aí, eu comecei a participar do show de calouros de Uibaí. Eu nasci numa cidade chamada Uibaí, na Bahia. É a última cidade. Se você subir a ladeira, acabou a cidade. E aí todo mundo ficava, mas essa música é dessa menininha?
Não, e era do Leandro Leonardo, porque lá em Mato Grosso já tinha chegado antes do que na Bahia, essa música. Uhum. E aí eu fui começando a me envolver com uma galera que gostava muito de música, né? Uma galera que gostava muito de MPB, Caetano Veloso, Maria Bethânia, Legião Urbana. E aí eu fui pegando essas referências. E aí eu participei da Semana de Arte de Ibaí. E aí todas as vezes que eu ia participar de algum show de calouros, eu ganhava. Era muito especial. Por que será, né? Ganhava todas as vezes. E minha irmã também, depois, quando começou a cantar, aí o cara falou, não tem jeito não, uma ganha da outra, aí não dá certo. Vai ter que virar duplinha. E aí, nesse momento, foi quando eu comecei a aprender a cantar Maria Bethânia e Caetano. E foi um momento muito especial, porque eu conheci um rapaz chamado Pio. Na verdade, o nome dele é Joab. Uhum. Eu até trouxe ele pro meu aniversário, eu liguei na madrugada pra ele, foi muito louco. Eu não tinha mais o contato dele. Me disseram que ele tava morando em Brasília. Aí, naquele aniversário que eu fiz, vocês lembram que eu chamei vocês? Sim, sim. Um dia antes, me deu um... Eu lembrei dele, não sei. Uma nostalgia. E eu falei, vou atrás de saber onde é que Pio tá. E aí, eu ligo pra ele. Eu tenho um vídeo, a coisa mais linda. Ele acorda na madrugada. Todo feliz. E assim, sem entender nada. E eu falei, você lembra de mim? Não. Caramba, ele pensa. Disse, eu lembro de você. Eu nunca te esqueci. Caraca. E ele disse... Que prazer. E eu disse, o prazer é meu. É mais ou menos assim, porque o vídeo foi... E eu chorei muito, assim, uhum. Porque quando ele levantou, eu não podia acreditar que um cara tão culto, que tinha me ensinado a tocar um pouquinho, porque eu não toco, né? Eu só toco as notas, o JP sabe, eu não sei. Eu faço todos os sons na boca, depois eu dou um... Uhum. Mostro pra vocês como é que eu faço. E eu disse, Pio, onde você tá morando? Ele disse, eu tô em Brasília. E o teto era, sabe aqueles tetos super simples, sabe? Aqueles tetinhos. E aquilo me deu uma dor no meu coração quando eu vi aquele rapaz culto, inteligente, poetisa, sabe? E ele disse, eu não tenho nada, mas eu sou feliz. Material, ele quis dizer. Porque o que ele tem de dentro da alma dele é maior do que qualquer outra coisa. As riquezas dele são maiores do que qualquer outra coisa. E eu disse, você pode vir no meu aniversário? Ele falou, ah, eu sou pedreiro, eu tenho que falar com o meu patrão. Eu falei, não, eu ligo pro seu patrão, eu peço pra ele deixar você vir. E aí ele falou, não, fica tranquilo que meu patrão é um cara legal, eu ligo pra ele. E aí eu falei, lá na minha festa, a roupa vai ser preto e branco. E aí, que tipo de roupa você veste? Ele falou, eu gosto muito de short. Eu falei, então venha de short. Também se embora. Ele disse, não, por você eu visto um terno. Nossa. E aí ele pegou o violão naquela madrugada e começou a tocar. No céu, entre as estrelas, vou cantando. E a terra vai formando um coração. Palavras são tão poucas pra dizer que estou vagando assim, só por amor. Ferido, sofrendo e com o peito ardendo em chamas. E tinha um momento que era eu que cantava. Foi eu que cantei com ele na Semana de Arte, quando eu devia ter mais ou menos uns 10 anos. E ele disse, eu esperei 20 anos da minha vida você chegar pra cantar a sua parte. Nossa. Tá assim, meu coração tá mole, né? Então, qualquer coisa... Que linda, amiga, isso. Mas eu... A gente se fala. Ele pegou todos os poemas e poesias que ele escreveu. E ele me entregou e ele falou, é tudo sua. Eu disse, não, é seu. Se um dia eu for gravar, você pode ter certeza que você vai receber o seu dinheiro pela gravação. A gente vai editar direitinho, vai fazer o que você quiser. Porque não fui eu que escrevi, foi você. Então, isso pertence a você. Uhum. Foi muito especial pra mim. Nossa, tá doido. Que isso? Você fala com amor, amiga, que não tem... Que a gente sente, amiga. Que a gente sente como se fosse... É a gente vivendo. Acabou. Sabe? Sim, ah, eu falei, eu não vou chorar hoje, mas não tem jeito, né? A maquiagem, nós vamos sair aqui tudo borrado. Mas lembra que eu falei quando a gente começou o programa que hoje a gente estaria literalmente sentindo em casa? Porque quando tanto eu quanto a Camila, a Simária convida pra ir pra casa dela, e lá a gente conversa, lá a gente canta, fofoca. Canta, louvor. Lá a gente canta, lá a gente chora, fofoca lá a gente é se pouco, ajuda. Fofoca é pouco, né? Porque eu sou muito ruim de fofoca, eu sou zero fofoca. Não, a fofoca sou eu que levo, né, fia? Você só ouve. Eu só escuto, porque eu sou péssima pra fofoca. Às vezes as pessoas chegam, você viu aquilo? Eu digo, não fiquei sabendo. Mas tem uma coisa que eu gosto muito da Simária, amiga, sabe? Porque assim, ó, a Simária tem me ajudado muito em um processo de muita coisa que aconteceu na minha vida, sabe?
E eu sempre falei, eu disse assim, às vezes não é justo algumas coisas que são faladas sobre você, porque você me deu a oportunidade de eu conhecer quem você é de verdade. Longe das câmeras, longe dos holofotes, longe de tudo. Eu falo assim, a gente que é artista, tá aqui na câmera, um fofinho, lindinho, não sei o quê, é muito fácil. Mas quando tudo isso se desliga, quem você é por trás, e eu não esqueço nunca, amiga, quando eu perdi a minha mãe. Uhum. Que a Simária foi a única artista. Todos mandavam mensagem e... A Simária foi a única que ligou pra mim. Eu acho que depois de uma semana, a gente passou 2 horas no telefone, ela falou pra mim assim, como é que você tá? Eu tô aqui, eu perdi meu pai, amigo, mas eu posso te ajudar de alguma forma. Então, todas as vezes que falam sobre você, eu digo, você não é, essa não é a pessoa que você, que eu conheço, porque só quem conhece você verdadeiramente, é, no seu íntimo, sabe quem você é ele quando isso aqui desliga. Ele falou isso pra mim hoje, JP, né? JP, ele contou uma história dele, que ele quando começaram a falar um monte de bobagens ao meu respeito, ele falou, ah, já não tô na banda mesmo, vou botar pra lascar. E achei massa o que ele me contou, achei lindo ele falando. Quer falar, JP? Fala aí, Jotinha. Habla conosco. É, a gente tava falando sobre isso mais cedo. E realmente, assim, o pessoal pintou uma Simária na internet, nos comentários aí, que eu desconheço. Não, e eu fiz um vídeo na época, postei lá falando que dos 5 anos que eu trabalhei com ela, né? A gente tinha muito contato toda semana, tava ali junto. E, cara, não é nada disso, não tem nada de arrogância, não tem nada de... Tinha como ela, eu fiquei sabendo que ela trata vocês mal. Cara, não tem nada a ver isso, assim. E é isso que você falou, quem conhece ela de verdade, sabe que quando desliga as câmeras é a mesma coisa, é a mesma pessoa, né? E é isso, a gente tava falando sobre isso mais cedo. Sim. E só quem conhece de perto sabe. E eu digo aos meus amigos assim, digo, queira ter a Simária no babado de roda assim pra você ver quem é ela. Ela no jantar, miséria. Não, que... animo. No jantar, numa farra. Eu sou uma pessoa que eu gosto de animar os lugares. Eu gosto de deixar alegria por onde eu passo. Uhum. Eu não gosto de chegar no lugar e tá... Se eu ver o povo desanimado, eu preciso dar um jeito de animar o povo embora feliz. É. Porque eu acho que esse é o meu papel. Eu acho que esse é o papel da humanidade. Total. Gente, é a gente chegar nos lugares e fazer... Deixar coisas lindas. Deixar sorrisos, alegrias, histórias, aprendizado. Eu me preocupo muito com o outro. Eu sempre estou pensando, o que será que aquele rapaz da câmera que está me gravando ali tem por trás da história dele? Então, eu tenho essa coisa dentro de mim que é muito real. Mas só sabe disso quem está perto de mim. Porque eu não tenho paciência de ficar o dia todinho fazendo stories. E eu falo uma coisa muito séria. É muito fácil você pegar um vídeo. Eu posso fazer um vídeo agora. O JP é um garoto de rua. Eu vou lá na rua, compro comida, compro uma coberta, entrego pra ele. Fico lá 5 minutinhos. Uh-huh. Não sei o quê. Eu até tô levantando, porque eu sou um travesti. Ela não para, gente. E aí eu posso fazer, olha, vim aqui te dar essa comida e tal. E depois virar as costas e ser uma grande filha da puta. Sim. E aí eu fui cansando dessa coisa, dessa farsa toda. Porque eu vi vários artistas que eu conheci... Que por trás das câmeras, né, no stories, era uma coisa, quando você vê pessoalmente, uma grande porcaria. Você botar na roda esse fio da peste que eu conheço. Não, e eu vou te falar, isso pra mim é muito sério, porque eu sou extremamente transparente, dá pra ver na minha cara. Total. É por isso que o povo bota pra fuder em cima de mim, mas eu sou verdadeira. Sim. Bota pra fuder, mas eu sou verdadeira. Eu falei, agora eu quero ver quem é o capeta que vai mandar o cala-boca. Vem fazer o cala-boca, seus fela da puta, vem. Seus filhos de corno. Mas olha, eu também tenho uma história dessa. Eu adoro o Maurício, vamos falar pra mim. Simária, vamos hablar. Hablando espanhol, hablando. Porque te gustar. Muito. Eu também tenho uma história bem especial com a Si, que quando aconteceu uma situação chata comigo, na internet, né, um hater que eu passei, assim, né, do nada, assim, tipo, enfim, aconteceu uma situação que eu não soube lidar e tudo mais. E aí você me ligou, né, amiga? Eu liguei. A gente ficou 2 horas no telefone. E ela me falando, e me ensinando, e me, sabe? E me consolando. E você foi... aprendeu muita coisa. Nossa, tá doido. Falei pra ela, assim, é surreal. Porque a gente que trabalha com internet, né, amiga... É difícil, gente, porque a gente tem nossa vida exposta. E assim, tudo que a gente falar, vocês entendem da forma que vocês quiserem. Então, porque por mais que a gente mostre tudo da nossa vida, vocês não conhecem, assim, realmente a gente acaba criando coisas também. Exatamente. Entendeu? E realmente, o que criaram de você não existe. A Simária é assim, é... Não, surreal. Mas você sabe que eu adoro é quebrar a cara do povo ao vivo na rua. Menino, mas na rua adoro. É uma delícia. Eu vou no shopping, quando o povo me olha e fica... Nossa, é assim, Mariana. Fica de longe assim, me olhando. Aí dá umas 4 rodadas assim, eu digo...
Vem aqui, viado. Dá essa porra do celular aqui, viado. Se chegue. Tu vai tirar foto comigo de... Agora, vem a porra. Vem cá. Aí eu pego o telefone e digo... Ai, se pariu, eu tô tremendo. Digo, moço, me dá aí que eu tô acostumado com a minha presença. Faço a foto do fã. Meu Deus, você é tão legal. Eu gosto de quebrar a cara, é assim. Uhum. Porque na internet todo mundo é bonzinho. Eu quero ver na cara. Todo mundo é bonzinho, não, né? É. Todo mundo é, ó, assim, os críticos. Não, eu digo assim, no sentido de que... Ah, tá, o artista se fala. Ei, né? Deixa eu só abrir um parênteses. Você sabia que quando eu sempre via você... Olha como é o poder da mente, viu? Olha como são as coisas. Inclusive, o pessoal de casa que tá aí nos acompanhando, um beijo pra todo mundo, tá? Tamo bombando aí. Amiga, inclusive, você tem um recado pra dizer pra eles, pra se inscreverem no canal, não é isso? Ah, sim, gente. Já se inscreve no canal, já deixa o like, tá? Amanhã temos mais convidados amanhã aqui. Amanhã tem VTube e LS, que eu não sou baú pra guardar segredo. Já bota na roda quem vai estar aqui amanhã. Entendeu? Então já deixa aí o like e se inscreve, porque o podcast começou a terceira temporada. Eita, agora tá só começando. Ô, amiga, e eu sempre... Eu conversava com o Carlinhos, quando eu via você, eu dizia assim... Essa mulher é meu perfil. Gosto dela. Ela é verdadeira. Ela é doida de pé, do juiz é nos pés. Na porta do cu, na verdade. O meu juiz é lá também, amiga. Eu digo, amiga, e tu acredita? Ó, tem amigos do meio que quando eu vejo... Inclusive, eu tenho esse mesmo sentimento também pela Sabrina Sato. Eu dizia... Sabrina é incrível. Eu dizia, Carlinhos, quando a Sabrina Sato também é o tipo de perfil de pessoa que eu sei que vai ser minha amiga. E a Simária, quando eu via, eu dizia... Carlinhos, eu vou ser amiga dessa mulher, você vai ver. Ela é a minha vibe, ela bate a minha energia. Quando a gente se conheceu, quando... Foi. Tudo começou, eu disse, sim, você sabia que eu falava isso o tempo inteiro. Eu dizia, eu ainda vou ser amiga da Simária, porque ela é aquela pessoa que eu sei, tipo assim, é porreta, é não, gente como a gente. Eu sou aquele tipo de amiga que eu vou no inferno lhe buscar. Eu vou não, no inferno, não, tá lá, não tem negócio tá de... Ai, porque Lucas falou uma besteira, eu não vou andar com o Lucas. Eu não sou esse tipo de artista. Você pode falar o que você quiser. Eu, conhecendo você, não tem esse negócio de afastamento. Eu vi um bocado me vendo ser chicoteada e tudo calado. Eu vi um bocado. Mas também o que a gente aprende, fui fazendo uma faxina, Deus foi tirando um monte de... Era cobra, era capeta, era... Aliás, o capeta tá cansado, né? A culpa é sempre do pobre. Né? Amiga, mas o capeta é astucioso, né? Não, mas o cão capeta, é astucioso. Mas o cão é o povo mesmo. O povo tá terrível. O que é isso? Tá todo mundo maluco? O que que tá acontecendo com as pessoas? As pessoas esquecem. Eu tô falando, o povo tá julgando. Esquece que por trás de um artista tem um coração. Tem um coração. Tem uma mãe que luta pelos filhos. Tem uma menina que sonha com o príncipe encantado, porque a gente sonha. Sim. Sabe? Agora, porque a gente mostra as partes boas, a casa que a gente construiu. Porque eu não mostro, né? Vocês viram que eu sempre tive a minha vida privada. Eu não gosto de falar sobre esse tema. Né? Eu acho que aquela entrevista que aconteceu foi uma exceção. Eu estava extremamente cansada, vulnerável, rouca. Tinha perdido minha tia. Sensível. Estava muito sensível. Estava muito destruída. Mas não achando pouco, queriam me pintar de doida. Eu disse, deixa eu ver se eu tô doida mesmo. Aí fui no médico. Quando eu cheguei lá, minha irmã, que eu conto minha história para aquele médico, um médico especialista, incrível, estudado, já tinha ido no Jô Soares, um cara maravilhoso, ele... Passei 3 horas de 3 horas com o médico me escutando, porque eu digo, estão me dizendo que eu tô doida, minha própria família tá dizendo, é encosto no cu de vocês, fela da puta. Que agora eu quero ver quem é que me segura, encosto no rabo de vocês. Eu digo mesmo que agora eu tô livre, agora venha fazer eu ficar quieta. Aí eu digo, encosta a porra, meu negócio é com Deus, velho. Tá doido? Amém. Entendeu? E aí eu falei, meu Deus. Aí o doutor falou comigo, porque eu falei, as pessoas falam da gente e a gente começa a achar que a gente tá doido mesmo, cara. É difícil a vida do crente. Eles acabam confundindo a gente, né? Eles são terríveis. Não, porque você tá sensível, você tá vulnerável e é capaz de você achar que você tá tendo algum problema. Sim. Quando eu cheguei no doutor, especialista, eu digo, olha... Aí comecei. Comecei assim, minha história é essa, essa, essa. O doutor chorou. O doutor disse, você é admirável, moça. Outra no seu lugar, moça, já estaria drogada, doida, perdida. Você é admirável. Você teve... Foi muita gente cruel à sua volta. Você é admirável. E eu fui embora muito feliz. E eu fui embora entendendo que o que Deus estava mostrando para mim através dos meus sonhos, através de pequenos detalhes, era a mais pura verdade. Hoje, eu posso dizer a vocês que eu tô muito mais feliz. Eu me sinto leve, é como se eu tivesse arrancado um monte de gente das minhas costas. E quando eu falo, eu vou ficando mais leve. Eu vou ficando mais feliz. Uhum. Eu vou ficando mais feliz. Por quê? Porque essa é a Simária.
Pessoal, eu sou a mistura de Hebe Camargo com Desi Gonçalves, Lolita Rodrigues, Nair Belo, Clodovil e Márcia Sensitiva. Você é doida? Amiga, inclusive, a Márcia, a gente trazia a Márcia pra cá, né? Vamos. Você tem noção do que é essa, assim, Mária? Eu não tenho medo de falar sobre política. Eu nunca tive medo. Sim. Eu fui podada. Eu não podia falar. Sim. Porque todo mundo... Ah, porque não fala isso, não fala aquilo, por causa disso. O povo vai ficar com raiva. Eu quero que... Quem me conhece de verdade sabe da minha essência. Vamos tomar na roda. Vamos tomar no tabaco, no antes de chegar nesse assunto, amiga, eu tenho uma pergunta pra fazer pra Simária, que é o seguinte. Você é uma mulher muito autêntica, que todo mundo sabe que você é muito verdadeira, que fala muito. O que quer, que você não pensa antes de falar, porque você fala com o coração. E com a coração. Sua verdade. Só que eu quero saber de você uma coisa. Essa Simária sempre foi assim? Ou as pancadas da vida, ou as decepções, ou as pessoas que quanto mais você ajudava, elas mais te fodiam. Você se tornou essa Simária? Ou você sempre foi dessa forma? Eu sempre fui dessa forma. Só que quando, com as porradas da vida, você vai entendendo que... Eu acho que nós chegamos numa era muito, muito ruim. Eu acho que eu nunca vi a gente estar numa era tão difícil de nossas vidas. Parece que Deus está assim, olhando do céu para nós e observando a gente, né? Eu dei uma pandemia para vocês. Eu dei, né? A gente passou por cada coisa difícil. Você tá... Olha que louco isso. Você tá no mesmo ambiente que a pessoa. Imagina que teve famílias que pegou Covid e estava num quartinho. E não tinha opção. Porque a vida do brasileiro é essa, é a realidade. Entendeu? E aí, no meu caso, eu estava na minha casa que era confortável. Merecimento do meu trabalho, que eu trabalhei igual um jumento. Eu comecei com 14 na estrada. Então, eu merecia ter aquilo que eu tive. Só quem sabe a minha história sou eu e ninguém mais. A minha dor pode ser pequena perante a sua, mas a sua depende de como cada um encara a sua dor. Total. Às vezes é pequena para você, mas às vezes para mim foi muito fuderosa. E eu ver meu filho no espaço entre que eu tô aqui, entre eu e onde está mais ali, onde está a moça atrás do Maurício, a moça que está atrás do Maurício. Uhum. E ele chegar com a camisetinha assim, botar assim e dizer: mamãe, tudo morrendo de saudade. E eu não poder sair, porque foi logo na primeira pandemia ali. Ninguém sabia se pegasse, o que aconteceria com a pessoa. E as pessoas não entenderem que Deus estava mandando um recado para nós, para a gente parar de falsidade, parar de ser sem vergonha e falar a verdade na cara do outro. Porque quando você não é verdadeiro com você mesmo, você está sendo falso com os demais. Verdade. Isso é uma coisa muito feia. Eu fico puta, velho. E eu fui ficando puta. Eu fui ficando puta, que eu ia vendo um monte de gente. Eu vi várias situações onde a gente chegava, abraçava um artista, sabe? E as pessoas saíam. Nossa, esse cara... Mas eu virava o capeta, porque eu só vou falar se eu gostar. Se eu não gostar, não tem capeta que me faça chegar perto. Uhum. Por interesse, jamais. Se a vibe não bate, comigo não dá. Eu tenho que ter... Sabe, Camis? Sim, é energia. É olhar pra pessoa e dizer, esse é um cara troca, bom. Né? Você sabe que eu sempre achei que você era essa pessoa. Quando eu vejo, inclusive, pra você estar aqui, por mais que você queira, a Simária vai lançar as músicas dela, vai não sei o quê. Gente, Simária só vai se ela gostar. Ela não vai fazer a média fazendo assim, Camila. A Simária só vai porque ela gosta da gente. Lembra que eu falei pra você? Porque ela não faz média. Aí, inclusive. Que não me deixa mentir. Eu tenho um convite de todos os programas do Brasil, de todas as capas de revistas do país que eu quiser fazer. É que nesse momento, eu quero cuidar dos meus filhos. Eu quero entender o que está acontecendo com a gente. Eu quero entender o que está acontecendo com o país. Eu quero entender o que as pessoas estão precisando. Porque eu tenho voz. Eu posso fazer diferença na vida das pessoas. E porque muito. A música, ela tem um poder de invadir a casa de qualquer cidadão brasileiro. Ou verdade. No mundo. Por quê? Porque ela é uma coisa espiritual. Independente de eu cantar louvor, ou eu cantar uma música que eu escrevi, é divino. É. JP, quantos momentos divinos nós tivemos no hotel... Que descia uma melodia, a gente começava a gravar, parecia que Deus estava dentro daquele ambiente. Uhum. Então, a gente tem o poder de invadir a casa de todas as pessoas, seja milionário, seja simples, seja o que for. Isso é surreal, pessoal. É universal. Sim. É universal. Você tem noção? Eu tô quieta. Tô quieta, não tô? E eu já tô xingando, né? Eu já tô xingando, porque essa sou eu. Agora, tu imagina
Na hora que eu lançar músicas foda, aí é que eu vou botar pra fuder mesmo. Vou xingar com sua porra. Eu, quero ver que eu falei, por isso, você tá preparado pra cuidar de mim? Bora. Eu digo, porra, eu sou uma mistura de Épico, Lolita Rodrigues, Nair Belo. O Maurício que lute, viu, Maurício? Como é o nome da outra? Clodovil e Massa Sensitiva. Massa Sensitiva. Você é babado, você é porreta. Né, Cã? É, amiga. E você tá comendo aí? Você trouxe sua comida separada? Tá dieta? Menina, a gente passa tanta raiva na vida. Pobre, quando eu era pobre, comia terra da chuva, comia linguiça, comia qualquer coisa. Agora, bestagem, porque ganhou dinheiro, agora a barriga não aceita mais comida de pobre. É uma bestagem. Pra que essa bestagem, velho? Tá um nojo. Eu digo, mas eu comia terra, eu cagava lombriga. Era, mas é verdade. Sim. É difícil. Eu digo, olha, hoje essa bestagem. Paga R$46 num pacote de bolacha porque é sem glúten e lactose. Ai, pro inferno. Produção. Mas, amiga, é importante cuidar da saúde, né? Que a gente come muito errado, né, gente? Amiga, você cura, você tá gostosa, viu? Mas você acha que você acha que deu, que você tá comendo certo no caso? Você tá... Você não sei o que que é. Eu tô gostosa, pô, vem. Não, mas... Você não tá de dieta, você não tá comendo assim porque... Eita, você tá gostosa, aí não, você viu? Foi gostosa, né? Eu que não gosto de periquito, eu fico nervoso quando vejo a Simara, eu não sei o que é isso. Ela mexe com minhas emoções. Você sempre foi gostosa mesmo, mas é isso que eu quero perguntar. Essa comida não é por causa de dieta, é por causa de saúde. Por causa de saúde. Eu tive duas tuberculoses ganglionar. E eu acho importante a gente falar sobre esse tema, porque é um tema que ainda mata muitas, muitas pessoas no Brasil. E as pessoas, mas como? Como ela pegou isso? Sim. Pessoal, o povo só vê a parte linda da gente. Você tem noção do que é você pegar e rodar um Brasil inteiro? A comida, ela não dura o tanto de tempo, de horas de viagem, de dias que a gente ficava na estrada. Então, se eu não como direito, se eu não tenho cuidado com a higiene da comida que eu tô comendo, né? Se eu como, se eu não durmo, se eu passo raiva, a coisa que eu mais passo é raiva. Eu queria passar menos raiva. Não tem uma história de uma cabra, que eu depois conto a você, meu tio burro. Conta. Conta logo. Que é tanto assunto que a gente vai esquecer essa cabra. É. Né, amiga? É muito louco. Porque ao mesmo tempo que foi uma história muito triste pra mim, foi uma história que me fez ver o quanto eu era agraciada e o quanto eu era abençoada. Eu tava em Miami. Olha que louco isso. E a gente foi fazer um show em... Uma turnê nos Estados Unidos. E eu fiquei observando aquela turnê foi me chamando a atenção de muitas coisas, porque eu já tinha feito uma auto-leitura do que eu queria para minha vida. Só que o que eu queria para minha vida, eu queria para os demais, porque o que eu quero para mim de lindo, eu quero para as pessoas que eu amo. E naquela turnê, após alguns dias, eu vim ali voltando para a turnê para fazer o show de Miami, eu vinha no carro, ia fazer aquele aniversário, e eu recebi a notícia que uma tia minha, muito amada minha, morreu. Eu fiquei arrasada. Eu chorei 7 dias seguidos. Eu não entendia nada. Falei, meu Deus, o que é isso? Eu só chorava. E aí eu tenho um segurança que está comigo há mais de 5 anos também, que é o Zago. Cadê o Zago? Deve estar por aí, ali fora. Está ali fora? É um cara muito bacana. Cuida muito de mim, como se eu fosse a filha dele. E eu falei, Zago, me protege. Eu não quero falar com ninguém, eu não quero ver ninguém. Eu só quero ficar só. De tanta dor que eu tava sentindo na alma com aquela situação. E aí eu tenho um amigo lá em Miami, que é a Cris e o Vitor. E o Vitor e a Cris têm um barco muito lindo, muito chique. E eu fui para aquele barco com eles. E aí eu falei para eles, por favor, eu queria pedir um favor muito especial a vocês. Eu tô acabada, eu tô destruída por dentro. Isso é bom, pessoal, para vocês entenderem que a gente chora. Uhum. A gente sofre. Presta atenção antes de lançar uma palavra de maldição na vida do outro, porque é sério, é grave. E aí, eles me levaram para o meio do mar. Um barco lindo, aqueles prédios lindos em Miami. E as pessoas me ligando para gravar vídeo em plena morte da minha tia, em plena dor. Eu disse, eu sou o quê? Eu comecei a pensar naquele momento. Eu sou uma máquina? Eu não tenho um coração? Eu sou uma máquina de fazer dinheiro? É isso? E eu chorava. Eu não entendia porque era tudo tão lindo. Quem não queria estar em Miami num barco de 13 milhões de dólares com aquela vista? Eu não estava tendo força para ser grata, porque eu estava sofrendo demais com a morte de Tia Maria. Aí foi quando eu peguei meu celular, que até vou pedir, que é aqueles vídeos que eu te mostrei. Eu fui 2 vezes para o interiorzinho da Bahia, porque eu queria que meus filhos conhecessem o interior da Bahia
pra ficar descalço, de calçola, né? Que nem a gente chamava de calçola. Foi quando você ajudou seus tios lá, amiga? Que você levou um armário na geladeira, reformou a cozinha? Essa foi a primeira. Depois, a última é que foi doido. Vou chegar já lá, senão vou perder a linha de raciocínio. Pode falar. E aí, eu... chorando muito, desolada. E a minha amiga passava a mão no meu cabelo e dizia... Você tá amiga, não fica assim... Amiga, é porque o que Deus tem pra você é tão maior do que o que você tem. Amiga. E eu contando todas as merdas que vinham acontecendo naquela turnê, sabe? Eu sei que no outro dia eu tive que fazer um show, Lucas, como se nada tivesse acontecido. Sorrindo. Aí a gente vai fazer um show no Hard Rock. Olha como Deus é perfeito. É pra vocês, viu, gente? Pra vocês me tomarem como exemplo da menina que saiu do interior de Ubaí, na Bahia, sem nada, tomando banho de bacia, de cuia, passando necessidade, com um pai que foi morto, enterrado como indigente. Isso é pra vocês. E é para o brasileiro aprender a valorizar a gente e respeitar nosso trabalho. Porque o pessoal não tem respeitado o trabalho da gente, só acha que a gente é tudo bonito. Estou mandando um recado, né? Vou dar logo o recado aqui. Aí eu peguei o vídeo, Lucas, porque Deus me incomodou. No final do ano passado, Deus me perturbou. Eu digo, Zago estava na pista, né? Solteiro. Uhum. Vamos para o Ibaí. Ele adora rir do meu tio Bugo. Meu tio Bugo é a figura mais engraçada. Eu mostrei pra ele. Eu tava morrendo de rir dele. Ele conversa com os animais dele, briga. E tu briga. Tem que ver a luta com os animais. E aí fui pra lá. E fiz uma festa pra família, né? Eles nunca tinham tido Natal na vida deles. Nunca. Chocada. Juntos. Aí eu fui lá, aluguei som. Contratei a dupla porque era a cover do Milionário José Rico. Que eles eram apaixonados por Milionário. E um morreu, né? Não tinha como. Porque o meu sonho era levar... O Milionário José Rico mesmo. Uhum. Mas aí eu já tinha falecido um, né? Então aí eu peguei um cover, contratei. Contratei cadeira, mesa, e fui pra lá e fui... Meu, meti a mão na massa, os vídeos tá aqui. Vou só procurar daqui a pouco pra mostrar vocês. Decorei a festa todinha, botei pra lascar, botei um som. Ninguém sabia de nada. Meus filhos arrumando a mesa, decorando de florzinha comigo, correndo na chuva, no meio do riacho. E foi ali que... Falei, meu Deus... E eu tava alegre porque eu tava podendo proporcionar aquilo para meus tios, para minha família, do meu pai. Que eu gosto muito da família do meu pai. Tenho muita ligação com a família do meu pai. E aí eu lembro, foi quando eu vi o vídeo da festa que eu organizei. E o vídeo dizia na música da minha tia que partiu. Eu preciso partir. Sei que não vou resistir para essa solidão do amor para o meu coração. E ela tava no vídeo, ela tava com depressão. Ela disse, não vou pra festa. Eu digo, ô Zago, busca lá a tia Maria. Diga ela que se ela não vier, quem vai buscar ela sou eu. Ela veio pra festa. E o vídeo termina exatamente nessa música. Nesse barco em Miami, eu vi esse vídeo. Eu entendi que o que Deus tinha pra mim era maior do que eu podia imaginar. E que eu não podia desistir, porque eu tinha que fazer outras pessoas felizes e também ajudar eles. Foi ali que eu entendi o porquê. E a história da cabra vem emendada, porque em seguida tem o vídeo do Tio Bu com a cabra, brigando com a cabra. Esse Tio Bu, inclusive, Tio Bu, um beijo pro Tio Bu, ele tem que estar assistindo. Bugo, Tio Bu é o melhor. Tio Bu. Você não tá entendendo, Tio Bu, é engraçadíssimo. Quero aí conhecer ele, amiga. Pegou e a cabra pariu. Pra quem sabe, vocês sabem o que é pariu? A galera de São Paulo, será que sabe? Sabe, teve da filho. Luz, teve isso, um neném. Tipo, E aí ele botou a cabra no chiqueiro. E aí a cabra, acho que tava com depressão pós-parto, não queria dar o leite à cabrita. Não quis. Revoltada. Não quis. E aí o Tio Bugo disse, o Tio Bugo levantou e foi conversar com a cabra. Disse, você vai dar? E foi você que pariu? eu quero morrer se eu entrar dentro desse chiqueiro pra botar a tuba da leite até o bezerro. A responsabilidade é tua. Tu vai dar o leite dessa cabrita, porque não fui eu que pari. Pra quê, menina? A cabrita revoltou, estressou e foi embora, subiu a ladeira. E ele foi embora, subiu a ladeira no sol quente, Lucas, atrás dessa cabrita. E correu atrás dessa cabrita e quando subiu, pegou ela lá em cima da serra. Morto, suado, cansado, acabado. Arrasado. E aí pegou a cabrita e disse que foi mordida na orelha da cabrita e lutou com essa cabrita, estressou com essa cabrita. E aí, quando eu tive uma moral de história, por isso que eu contei essa história tão longa. Uhum. Quando eu terminei de falar, de ver esses vídeos, eu digo, meu Deus do céu, eu tô ganhando meu dinheiro passando raiva com gente. Não dá. E Tio Bu passando raiva com a cabra, é melhor eu continuar ganhando dinheiro passando raiva com gente. Aí meu amigo Vitor me disse, Simária, a mesma energia que você deposita passando raiva com as pessoas, é a mesma energia que seu tio depositou enquanto ele corria atrás da cabra para dar leite ao cabrito.
Era a forma dele ficar bem, amiga, com a cabra. Não, mas era a forma dele ficar bem com a cabra. Meu fone caiu, ele perdeu a linha de raciocínio e tomou na roda. Foi, foi. Eu me lasquei aqui agora. Eu amo. Mas aí, essa moral da história. Passando raiva com gente. Vamos voltar, que seu fone caiu. Caiu, amiga. Seu fone perdi caiu, agora. Certo? Você, a Simara é amiga, ela entendeu que caiu. Eu voei agora nesse assunto, mas foi. Mas eu tô com a cabra ainda, amiga. Posso falar da cabra? Aí o meu amigo falou o seguinte, que eu tava passando muita raiva com gente, porque as pessoas não estavam respeitando minha dor e passando por muitas situações ali em Miami. E aí ele me falou que meu tio depositou a mesma energia que eu depositava correndo atrás de uma cabra. Eu digo, então é melhor correr atrás de gente passando raiva ganhando dinheiro do que correr atrás de uma cabra, entendeu? E aí, meu filho, eu lembro que como as palavras têm poder. A gente foi fazer o show do Miami, ninguém sabe disso, eu vou contar, é segredo, mas vou contar agora aqui. Vou abrir o coração. E você me contou isso? Eu te contei. Gente, o palco era do tamanho dessa mesa. Juro. Falei, como é que pode? Duas artistas gigantes como a gente, uhum, tá cantando num palquinho desse tamanho. Com 20 minutos, cortaram o show. Que não podia. O vendedor do show marcou o horário errado da festa. 20 minutos. Mentira! Jesus! Meu amor, eu levantei, eu peguei na mão de Zago, saí. Quem é que manda nessa porra dessa festa? Eu fui atrás do carro. Tu abre espanhol? Tu abre espanhol? Eu quero falar contigo! E o cara. Sim, eu abro espanhol. Depois soltou uma palavra em português. Ai, miséria! Soquei esse homem que eu soquei, mas eu soquei na esculhambação. E ele rindo, achando lindo, eu batendo nele. Achando mara. Aí terminou o show. Eu fui que arrasada, né? Mas eu fui atender quem tinha ido pro show. Uhum. Aí tirei mais de 50 fotos. E quem me aparece lá no Hard Rock no final? O fio da peste. Como é que chama? O gerente da boate. Como é que chama isso aí, Maurício? Gerente. É o gerente da boate. Aí eu peguei e não falava inglês, eu só falei assim, I am singer Brazil, I am very, very important in my country, em países, sei lá que porra. Eu fui misturando igual o Tazan meu inglês, entendeu? Aí depois, peguei uma amiga minha, Dúnia, que falava fluente, falei, olha, Dúnia, mostra aqui pra ele a quantidade de pessoas que me acompanham no meu país. Aí a Dúnia mostrou o Instagram e ele, uau, ele ficou assim, passado o homem. E eu disse, da próxima vez que eu vou estar aqui, eu vou cantar no palco principal e você vai ter que me engolir. Tu não tá entendendo, não? Sabe o prêmio que eu recebi de compositora do Musa Awards? Sim, eu vi. Onde é que eu tava? No Hard Rock, no palco principal. Caraca! Porque é assim que Deus faz. Amém, ele honra. Até quem quer derrubar a gente, até quem quer matar a gente, exalta a gente. Porque é Deus isso. Não deixa. É isso. E Deus sabe, não deixa. E você sabe que se eu fosse você, que isso faria? Isso foi quando? Não é verdade? É verdade. Ah, eu creio. Ah, eu creio, minha filha. E eu chego. E que ano que aconteceu isso? Pra todo mundo saber que Deus é Deus. Exatamente. É o povo julgando a véia e a véia abençoada. E o povo, por que ela? Aham. Exatamente. O agir de Deus é lindo nas nossas vidas. Exatamente. Deus promete, Deus cumpre. Aleluia. Amém. A Josona falando, gente. É verdade. Pega aquele que não é pra confundir os que é. É verdade, eu creio. E eu creio. Eu também. E eu sempre tive muita fé, Lucas. Mas isso foi quando? Você aí ouve só sentir a unção de Deus. Josona, vem cá rapidinho. Fala, vem pegar a palavra de Simara. Amiga, a Josona era gata. E antes de estar na internet, antes de Carlinhos filmar ela e tudo, ela é uma das minhas melhores amigas, a Josona. Meu Deus. Porque assim, sabe? O povo, às vezes, não dá nada pra gente. Mas eu não quero saber o que o povo dá pra gente. Eu quero saber o que Deus tem com a gente. Exatamente. Porque, Simária, o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem ao amanhecer. E o agir de Deus é lindo nas nossas vidas. O agir de Deus é lindo na Deus, ele sabe trabalhar, Luca, de uma maneira muito especial. A gente não entende nada, Simária. Mas o nosso Deus é um Deus de transformação. Aleluia. Um Deus que ele pega lá embaixo e exalta. Eu creio. Que quando Deus manda... Eu creio. Porque... Todos nós temos que obedecer. Quando até o Deus leão manda, acabar... tem que fechar o nosso, a boca. Você tava, eu tava ali ouvindo e eu tava sentindo a unção de Deus. Sabe por quê? Porque Deus tem algo grande na sua vida. Amém. Louvado amém, seja creio, Deus. A sua história é muito especial. Amém. Deus tem cuidado de você, mulher. É verdade. Deus tem cuidado de você. Coisas grandes... O Senhor ainda vai chegar na sua vida no momento certo e na hora certa. Aleluia. Você pode estar no deserto, mas a gente só aprende no deserto. É verdade. Escola de crente é o deserto, né? É. Escola de quem só aprende no deserto. O adversário das nossas almas, ele leva a gente, quer levar a gente ao mundo para mostrar coisas boas. Não, mas Jesus, ele leva a gente no deserto, que é no deserto que a gente vai dar valor quem a gente é, cada exatamente, um das pessoas. Exatamente. Por que que Jesus disse que a gente tem que amar as pessoas? Nós devemos amar, sentir o que o outro sente.
entendeu? O amor isso, de Deus é lindo, a gente tá falando sobre isso, sobre isso, olhar pro outro amar. E saber que o outro também tem uma história. Todo mundo tem uma história. Não é porque você é um cantor. A coisa mais louca que eu acho na minha vida, e quem me conhece sabe, meus fãs estavam todos aí fora, o João é testemunha. Sim. Eles vêm, eu abraço eles, conto as coisas que passam, eu dou conselho, eu sou igual psicólogo pros meus fãs. Eu acho uma loucura uma pessoa fazer sucesso e não querer tirar foto com o fã. Tem um monte esperando lá embaixo, minha amiga. Tem um monte esperando lá embaixo. Eu falo, cara, pra que tu foi ficar famoso, cara? Se tu não quer tirar foto com as pessoas. Gisona, te amo, Gisona. Isso é loucura, gente. Obrigada pelas suas palavras. Você é maravilhosa, viu? Dali eu tô sentindo. Gostou dela, Gil? Aleluia. Uma mulher guerreira de Jesus. E assim mesmo, que Deus pega. E outra coisa que eu quero te dizer. As pessoas julgam a gente porque a gente fala um palavrão. Então, julgam a gente por causa do meu decote. Alguém que usa um decote. Deus não quer saber de decote. Deus não quer saber de roupa. Deus quer saber do nosso coração. Ah, escute o que o povo fala com a Gilzona. Porque eu gosto de dançar e de namorar. Eu namoro com força. Boto pra descer. aí, sabe por quê? Aí porque agora, se Deus me usar pra pregar, pra falar do amor de Deus, eu falo onde eu tiver. Eu não tenho vergonha, não. Da palavra do Senhor. Agora jogo duro, danço mesmo, refrego, rebolo. Mas Deus não tá olhando pra isso, ele olha pro seu coração. O povo vem me julgar, eu digo, meu filho, vá conversar com Deus. Não conversa comigo, não. Ou então manda tomar no filoba. Pronto, e acabou. Se a minha história é essa. E aí acabou. Te amo, viu? Você é maravilhosa, viu? Tamo junto. Minha linda. Amiga, uma das minhas melhores amigas aí. Eu ganhei mais uma pra orar por mim, aleluia. Uma das minhas melhores amigas, Gisona. Glória a Deus. É Deus. Produção, ô Cam, posso pedir meu suspense agora? Pode. O momento de suspense do Lu. E depois do suspense, Simara, você que lute, viu? Cantar, é? Não, nós somos amigos, mas agora eu vou entrar como entrevistador. Eu e a Cam. Eita, meu Deus! Produção, suspense. Ô, Cia, quero saber de você, bilucha. A Simara chama o povo de bilucha. Viu que é bilucha mesmo? Bilucha é bio. É que eu sou um travesti. Ah, tá. Ô, Cia, você sabe que eu estou solteira agora, tô na pista. Tá na pista, né? Tô na pista. E o que foi que aconteceu? O que foi? Quer me contar ou não? Muito babado. Vamos contar no off. Mas, gente, o que foi que aconteceu? Carlinhos, o que foi que tu aprontou? Carlinhos, vou pegar essa pingola velha tua e cortar em 4 pedaços. Pelo amor de Deus, Carlinhos. Eu disse a Carlinhos, de Carlinhos é o seguinte, tu não vai achar outro Lucas. Amém, amiga. Eu vou te falar, é sério. Gente. Amém, amiga, muito bom. Tipo, tomara que eu ache mesmo. O mundo tá perdido, gente. Encontrar gente decente, gente do bem, que não trai. É difícil. Achar outra Simária véia, aquele colega lá também tomou na roda dele. O babado, não foi? Tomou no tabaco. Tomou no ali, tabaco. Ó, deixou o ouro escorrer pelas mãos. Amém. Tinha tudo. Tudo, tinha tudo. Mas não soube cuidar, não soube valorizar. E é o mal, Deus, né, amiga? De muito casamento. Minha amiga, e olha que eu muito era... Namoro. O Zago tá comigo. Eu digo, desgraçado, nem pra ter me metido um chifre, que era pra eu ganhar um seguidor. Polêmica. Podia ter me dado um chifre pra me ganhar um seguidor. Porque toda mulher que quer chifrudo no Brasil ganha seguidor. Eu digo, por que não me meteu um chifre, aquele cão? Deus que me perdoe, viu, Maurício? Eu tô aqui. Mas o homem nem pra me meter um chifre pra poder eu sair com um bocado de seguidor. Só pra me passar. Pra somar, fazendo limão, limonada, né? Produção, suspense aí. Então, você quer saber de você. A gente sabe que você terminou um casamento há 14 anos. Foi isso? 14 anos. Só assim, não 14, né? Eu separei uma vez, fiquei um tempo separada. Aí, pelo mesmo Mas motivo, tudo separei junto. Pelo mesmo motivo. Mas assim, não teve traição, não teve nada. Eram outras coisas mesmo. Então, quero saber de você. A Cam também quer saber, que a gente não é baú pra guardar segredo, né? É. Gente, quero saber se a Simária... está pegando alguém, né? Eu tenho essa curiosidade. Eita, glória. Terminou. Mas sabe, meu amor, você não tá podre e nem morreu. É verdade. Eu quero saber de você se já deu uns beijinhos, esquema aí. Me conta aí pra nós. Eita, esse suspense foi babado. Só não esquece que tudo que vai, volta. Porque essa pergunta vai voltar, porque tu também tá solteiro. De 12 anos, né, amiga? Foi dois anos a menos. Tá foda. Podia botar os dois pra casar e nós. Eu canto no casamento, né? Não. Mas se quiser entrar, já sabe. Presta atenção. Na brincadeira, gente, na esculhambação. Eu não fiquei com ninguém. Sério? Eu fiquei pelo menos uns 8 meses separadas dele dentro de casa e ninguém me tocou. Essa foi uma decisão minha. Porque naquele momento eu precisava olhar quem era a Simária de verdade. Meu corpo é sagrado.
Pra quem me conhece sabe que eu nunca fui uma menina de sair ficando com um e com o outro. Eu passei cinco, como é que diz? O Zago passou 5 anos comigo. Se você perguntar pra ele qual foi o dia que ele me viu com esculhambação, ele nunca me viu com esculhambação. Eu sou uma mulher decente, eu sou uma mulher séria. Então as injustiças que plantaram comigo de namorado... Porra, você acha que eu achei meu periquito no lixo pra dar meu periquito a DJ Ives? Uma mulher que nem eu. Uma mulher que nem eu, maravilhosa. Uma mulher inteligente, sensual, gata, tem dinheiro, tem, né? Tem 2 filhos lindos. Tu acha que eu achei meu tabaco no muturo? Agora foi... Aí teve um que não soube nem mentir. Que eu esqueci o nome daquele lixão do Brás lá, o homem lá. Eu esqueci o nome do homem, mas não vou nem dizer. Foi dizer que eu tava apaixonado pelo marido da irmã. Eu, vai tomar no tabaco de vocês. Meu amor, eu gosto de homem alto. Eu não gosto de homem, não. Eu gosto de homem pra escalar. Homem alto. Babado. Entendeu? Agora, eu vou te falar, um William Levy daquele não bate na minha porta. Agora, essas desgraças mandam tudo pra mim. Eu vou te falar, viu, velho? Ainda tem gente que dizer assim, será que Simária ficou com tal pessoa? Me respeite, Brasil. Respeita a minha história, respeita a minha essência, respeita meu caráter, gente. É de uma vergonha. Eu gosto de falar aqui, porque aqui a gente pode falar palavrão, mas botar pra fuder. Abla. Me respeita o meu tabaco. Meu tabaco é de ouro. Eita glória! Quando ele foi encontrar com um negócio agora duro, amor, é milhões. O contrato, eu já falei com o Maurício, minha advogada. Boa. Eu já deixei assim, pra beijar, é multa de milhões. Boa. Pra encostar assim em mim, é multa de milhões. Porque eu sou uma mulher ungida pelo Senhor. Não é assim que entra aqui, não. Eu sou um arame farpado. Eita glória! Inclusive, minha próxima música de trabalho vai se chamar Arame Farpado. Presta atenção, porque meu coração, ele é inviolável. Eu não admito que gente da cabeça pequena fique usando meu nome nessas esculhambação. Quem acreditou é tão doido como é que diz? Quem acreditou é tão doido de quem inventou essa palhaçada toda. Como é que pode? Que nível de cultura nós estamos? As pessoas olharem para nós, vendo história de sofrimento, de dor, de luta, e ficar me julgando dessa forma. Ah, eu vou te falar, viu? Olha que tem uns cabos aí que Deus vai pegar... Eita, que Deus já falou que vai fazer um negócio tão grande. Porque não sou eu não tenho caráter, eu não tenho coragem de matar uma muriçoca, de fazer nada. Eu não tenho... E se você cavar meu passado é limpo. Você sabe por que, é que o povo tem raiva da Simária? Porque a Simária não fica pagando aquele colega pra postar nada. Eu não preciso de nada disso. As pessoas... Minhas matérias saem orgânicas. Quando eu quero pagar, eu pago a banca digital. Porque quando eu quero pagar é pra honrar um produto que eu tô lançando. Inclusive, traz meu Dermafem aí pra me dar pro Lucas lavar o tabaco dele. Eu já quero. Porque ele tá precisando agora tabaco. Que ele tá... João, ó! Agora eu quero usar, verdade. Bebê. Eu quero usar, Cici. Porque aí, o que que acontece? Tem mais. O que sobrar aí pras meninas, você vai dando. E aqui é o meu Dermafem, é o número 1 de vendas. Nossa. Sabonete íntimo mais vendido do país. É o meu, da Simária. E esse sabonete tem uma causa muito incrível. Tava que no seu aniversário esse. Esse. Tá, tem uma causa maravilhosa que é... A cada produto que as meninas comprarem, a gente vai doar R$1 para as meninas que têm... Como é que diz? A cada produto que vocês comprarem, a gente doa R$1. Porque você sabia, Lucas e Camis, que ainda existe 25% da população brasileira de mulheres que usam fraldas? Eu não sabia. Então eu entro em coisas que têm causa, que têm história, que têm veracidade. Que vai ajudar de alguma eu forma. Eu não faço nenhum um trabalho por dinheiro. Eu primeiro estudo o produto, eu testo. Eu nunca fiz... Eu não gosto dessa coisa. Pra mim tem que ser de verdade. As pessoas entendem quando você tá fazendo uma publicidade transparente, quando você tá fazendo algo que é de verdade. Tem que ter muito cuidado, porque senão você fica fazendo 1 milhão de publicidades, mas não fica fixo em nenhum. Sim. Fica eu naquilo. Sou uma mulher de negócio, né? Você sabe que eu sou uma businesswoman. Amiga, já pega o meu aí, ó. Aqui não, é pra tu lavar, o meu, viu? Aí, vou lavar o negocinho. E o cheirinho, uma delícia, cara. Você aperta assim, eu faço assim, amiga. Na farmácia. Eu aperto. Amiga, eu sempre tive curiosidade pra saber os cheiros aqui. Eu nunca cheirei. Eu uso esse. Faz assim, aperta pra você sentir o cheirinho. Duas vezes, aperta duas vezes. Eita, que delícia. É muito gostosinho. E aí controla o pH da vagina, do negócio também. Como é que chama? Do pirururu. Do que fede. Do milingruz, exatamente. Fica limpinho, nossa. Cheiroso. Eu duvido o caba voltar quando chegar aí. Não volta. Amiga, é babado. Hoje mesmo eu lavo. Amanhã eu conto que... Amanhã eu conto pra você se já funcionou. E você quer lançar mais produtos, amiga? Porque você também tem sapatos, né? Eu fiz 2 campanhas de sapatos. E aquilo me trouxe uma coisa incrível, que eu não sabia o tamanho do poder que eu tinha. Deus falou em oração pra mim que ele me daria marcas de sapatos. Não era uma só, me daria marcas de sapatos.
E eu fiz uma parceria incrível com o grupo Arezo, sim, que é a Mais Shoes. E de números, eu nunca pensei na minha vida que eu fosse capaz. A gente, no começo da reunião, eles falavam que a gente ia vender, tipo, se vendesse 6 bilhões, estava ótimo. Nossa. Vendeu 46 milhões. Caramba! Minha gente, que tombo de xereca, viu? Caramba! Tem que respeitar o poder da Cicica, viu? Fiquei seis meses, amiga. Depois mais 6 meses. E aí, qual era o intuito da marca? Virar uma marca. Então, sim, quando ela vira uma marca, aí ela pode voar sozinha. Então, eles contavam comigo para que eu fizesse que aquilo virasse uma marca. E aí, foi aí que eu vi o poder que eu tinha como marca. Tudo que eu coloco minha mão, Deus coloca na frente. Parece que tem ouro, vira ouro. É uma unção que eu não sei explicar. Amém. E eu fico muito agradecida a Deus por ter esse dom e por ter essa coisa de fazer essas coisas com verdade. Porque quando você faz com verdade... E a Mais Shoes tinha todos os sapatos, era eu que mandava as referências. Uhum. Amém, você tem algum da Mais Shoes? É lindo, né? Eu mandei várias. Eu amo moda. Praticamente eu sou inteira. Sou alucinada por moda. Eu quero focar nessa coisa da publicidade, como marca, com grandes marcas. E eu gosto de ficar por muito tempo. Eu não gosto de ficar num lugar e ficar saindo. Eu gosto de fidelizar o produto. Então, você não tem vontade de criar a sua marca onde você vai vender de tudo? Abla conosco, abla! Eta, vem aí! Deixa abaixo, spoiler, deixa abaixo. Mas, então, porque você entende muito de moda. Você tava indo muito lá pra Paris, né? Pro desfile de moda você e tudo mais. Você acredita, Camis, que ali foi outra coisa que aconteceu comigo que ninguém entendeu nada. Foi muito louco, assim. Uh-huh. E eu conto, será? Conta. Eu sou extremamente verdadeira. Conta, minha diva. Conta. Não, mas os caras vão ficar com raiva de mim se eu contar a verdade, porque eu ganhei umas coisas lá e normalmente o povo não ganha. O povo tem que pagar pra ir, eu ganhei! Ué, mas é mérito seu. Porque Deus faz assim comigo. É muito louco, assim. Não tem um lugar que eu chegue, que eu não deixe alegria, que eu não deixe essa essência, essa veracidade. Deus vai me fazendo coisas que às vezes nem eu acredito. Na semana de... Aquele casaco que eu usei da semana de moda de Paris da Balmain... Eu amei você. Era peça de desfile. Nossa. Não emprestava pra ninguém. Me deram de presente. Caraca, amiga. Amor, a véia cintilante. A véia amada, a véia querida. A coroa é apaixonante. Eu lembro que o João Almeida tava com você ver essa, o João, maravilhoso. João, um beijo. Eu adoro o João. Menino bom. O João, um beijo pro João. Ele é incrível. Nossa, a gente chorou muitas vezes juntos, eu e o João. Porque ele naquele dia, ele conheceu a Anna Wintour, que ele, sim, queria muito conhecer. E ele me abraçou. Obrigado, foi por causa de você. Eu digo, ele foi, é muito especial também. A semana de moda de Paris. Eu não fui esse ano porque minha vida tá realmente uma loucura. Uhum. É filho, é separação de dupla, é separação de ex-marido. Muita coisa, né? Uhum. É muita coisa. Minha vida tá um turbilhão, mas tô firme. Já que a gente tá passando por esse processo de conquistas, né? Você acredita que minhas amigas na cidade falam bem assim da Mais Shoes, né, minha amiga? Mais Shoes. Mais Shoes. É porque assim, em inglês, né? Não sei, Mais Shoes. Mais Shoes, Mais Shoes. Aí fala, Lucas, tem a cidade da Simária aqui, a cidade da Simária, o óculos da Simária. Que lindo. E o que eu quero saber de você é o seguinte: você como artista hoje, se eu dissesse assim, Simária, qual a sua maior conquista como artista? Que você dissesse assim, meu Deus, obrigado, eu sei que eu mereço isso aqui. Que você dissesse assim, que caiu a ficha de você ser quem você é hoje. Olha, Lucas, eu acho que foi minha garra, minha luta. Eu lutei muito. Eu abri mão de muitas coisas pra fazer a gente chegar onde a gente chegou. Foi foda, assim. Eu olho pra trás e eu falo, que mulher da porra. Você é uma mulher da porra. E eu demorei pra entender isso. Eu fui entender que eu era uma grande mulher com 39 anos. Né? Ali na tuberculose, quando eu peguei a ganglionar, que eu até falei que era importante falar sobre isso, eu vou nos assuntos e volto na linha do tempo. Não, mas fica à vontade. Mas aqui o pode é isso. Vai ficar é na nuvem, história. A gente volta. E aí, o que acontece? Quando eu peguei a primeira tuberculose, o médico não me disse que eu tinha que ficar de repouso em casa. Então, um mês depois, eu voltei para a estrada para fazer. Eu fazia um monte de show, tinha saído do Forró do Moído com a Simone. Era eu que cuidava da parte administrativa toda, contratava músico, mandava músico, era tudo nas minhas costas. Então, era o Satanás, porque eu tinha que contratar, mandar o povo embora, era tudo nas minhas costas. Eu devia ter ali quantos anos? Deve ter uns 10, 12, 15 anos para trás, não lembro a quantidade de tempo. E depois eu estava dormindo no avião e Deus me deu um sonho, onde eu sonhei com o Bar das Coleguinhas, que a gente tinha que sair do forró para o sertanejo. E foi muito incrível. Foi ideia sua? Foi. Eu dormi, eu tive vários inserts desses já. Você entendeu? E aí, eu continuei trabalhando. Quando foi em 2018 que a gente lançou o Bar das Coleguinhas, que Deus falou pra mim que ia mudar a nossa vida, que foi quando eu escrevi Violão e o Cachorro, vamos lá. Ei!
Eita, nós! Glória! Canta pra nós, esse. Foi a última música do DVD, viu? Pode ficar aqui, sou eu quem vou partir. O que a gente construiu não é preciso dividir. Fizemos tantos planos, compramos tantas coisas, mas o amor é longe disso. Precisamos de um tempo em relação a nós dois, depois decidimos um final. Eu espero que seja um final feliz. Se o nosso amor se acabar, eu de você não quero nada. Pode ficar. Primeira separação, spoiler, ninguém sabia. Carro, por você eu vivo e morro. Mas dessa casa eu só vou levar meu violão e o nosso cachorro. E se amanhã a gente se acertar, tudo bem. Mas se a gente não voltar, posso beber, posso chorar e até ficar no choro. Mas dessa casa eu só vou levar meu violão e o nosso cachorro. Oh, oh. Que isso. Tem que respeitar. Essa foi a minha primeira composição. Essa foi divórcio? No primeiro divórcio? Meu Deus do céu, amiga, eu escrevi essa canção na varanda do flat que eu morava. Ele morava perto. Foi essa música que eu escrevi. Simone essa Simara música. Foi essa música mundo, que levou a gente pro mundo inteiro. Foi essa música. E em seguida, no mesmo flat em Fortaleza, eu fiz Quando o Mel é Bom. Ai. Que eu tive o prazer... Amiga. Eu não sei qual eu gosto mais, quando o mel é bom, quando o violão e cachorro. Tá, mas 50-50. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Essa música do Mel foi uma surpresa pra mim, porque o cara. A gente falava, eu e a Simone, que quando a gente cantasse com o Roberto Carlos, a gente ia zerar a nossa cota. E foi tão louco pra mim. Foi eu que fiz. Essa música é minha, do Nivardo e da Ellen Neri. O tema foi a Ellen que trouxe. Eu falei, que tema do caralho. Quando o mel é bom, a abelha sempre volta. Uhum. E eu sou muito boa com melodia. Minhas melodias doem na alma. E você de sente. Ideias, assim, de falar as coisas. E aí o Roberto escolheu justamente Quando o mel é bom, a abelha sempre volta pra cantar no especial dele. Sim. Normalmente ele canta as músicas dele. Ele nunca canta as músicas dos outros. Sim. Quando eu soube que ele ia cantar Quando o mel é bom... Depois vão lá no YouTube ver isso, porque é lindo... Uhum. Eu digo, meu Deus, eu vou morrer. E Roberto... Gerei a vida. Roberto, uma energia, um homem assim, brilhante. Gente, que homem é aquele? Que luz é aquela? Canta. Quando o mel é bom, a beira sempre volta. Olha você me ligando e passando mensagem. Se não ligasse, eu iria ligar. Mas esperei a tua reação. A verdade é que a noite passada ficou tatuada em meu coração. É aqui, né, Cabe? Você fez o jeito que eu sou. Teu cheiro ficou em meu cantinho, meu amor. Teu gosto, o gosto de mel. O cheiro da rosa. As mãos tocando meu corpo inteiro, os teus dois adentrando meu cabelo. Ai, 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 ai. Joga pra cima, moçada do estúdio, venha. Pensei que você fosse embora, eu fiquei sem resposta. Mas quando o mel é bom, a abelha sempre volta. Ai, ai, ai. Que é isso, Simária? Ele veio do céu e o nosso romance vai além de um quarto de motel. E uma resposta, ok? Mas quando o mel é bom, quando o mel é bom, quando o mel é bom.
ovelha sempre volta. O pessoal de casa tomando cachaça agora. Essa também foi uma composição que a gente fez juntos na minha primeira separação. Uhum. E tem mais. Eu fiz muitas músicas de sucesso. Teve. Essa vai pro Lucas. Posso cantar pra você? Pode cantar essa? Amiga, essa é das minhas músicas que eu mais amo, prediletas. Uhum. Essa música é babada. E agora vai ter tudo a ver com o que eu estou sentindo. Se afaste de mim, meu amor, antes que eu me afaste de você. Deixa eu te dizer quem eu sou, porque você não merece sofrer. Baixada. Eu nunca prestei, nem vou prestar. Coração que nasce torto nunca vai se apaixonar. Se afaste de mim pra não se machucar, porque eu sou problema, problema, problema. Mas se quiser entrar, já sabe que eu tenho mais de um amor nessa cidade. Mas se quiser ficar, aguenta, porque não é só o teu corpo que me esquenta. Mas se quiser entrar, já sabe que eu tenho mais de um amor nessa cidade. Mas se quiser ficar, aguenta, porque não é só o teu corpo que me esquenta. Mini show! Eu gosto de falar dos compositores. É por isso que eu recebi esse prêmio lá nos Awards. Porque eu sempre valorizei os compositores. O que seria da gente? O que seria do cantor se não existissem os compositores? Não teria música, não teria vida, não teria tudo isso. É verdade. Se afaste de mim. Gente, ela canta com uma facilidade, amiga. Que ela não faz esforço nenhum. Ablando, falando. Ela tá aqui assim, ela tá, lança e tá. Amiga, deixa eu te falar, conta desse prêmio que você foi ganhar. Menina. Coisa chique. Foi uma loucura, né? Onde que foi? Foi em... Miami, no Hard Miami, Rock. Né? Miami, lugar onde eu te contei a história que a gente tinha cantado no palco pequeno. E que eu tinha decretado que eu voltaria no palco grande. Uhum. E é onde Deus fez a obra, né? E aí, amiga, qual foi o sentimento? Cara, foi muito foda, porque... Foda, né? Eu conheci um amigo meu, um amigo através de um cara, que eu achava que era meu amigo, que era um grande filho da puta. Ele sabe o que eu tô falando. Depois, quando eu vejo ele, eu falo na cara dele, que eu gosto de falar na cara. Eu sou desse tipo de gente, eu gosto de falar na cara. Sabe? Se eu não falar na cara, eu não fico feliz, assim. Eu tenho que falar. Mas eu sou grata. Olha que louco isso. Por mais que ele tenha sido sujo no final, né? Ele me apresentou uma pessoa importante, né? Que era um diretor, um grande diretor do prêmio, chamado Marcelo Gama. Ele estava fazendo esse evento. E aí, nesse dia que ele me conheceu, ele começou a pesquisar sobre a Simária. Quem era a Simária? E aí, a gente marcou um encontro. E aí, nesse encontro, meu segurança foi comigo. Foi eu, foi o Zago. E eu encontrei com o Marcelo. E eu comecei a mostrar o número de visualizações que a gente tinha. As minhas composições. E ele ficou encantado com essa alegria, com essa coisa minha. Com essa coisa do palco, né? E aí, ele me apresentou. Pegou meus vídeos. Pegou um vídeo eu cantando em casa e me apresentou pro Rudy Paris e o Desmond Childs. Para quem não sabe, esses dois compositores quiseram criar um prêmio chamado La Musa Awards para homenagear todos os grandes compositores latino-americanos. Uhum. E eu, como sou compositora e tenho um monte de música junto com outros compositores, eu sempre fiz isso com muito carinho. De levar os meninos no meu palco, de dizer: olha, gente, esse aqui é Rafinha que escreveu Louca junto com a gente. Olha, gente, esse aqui é Juan Marcos. Olha, esse aqui é o Nivardo, esse aqui é o Vini. Então, assim, eu sempre tive essa coisa de honrar os compositores. É uma coisa natural minha. Parece que Deus faz as coisas. É impressionante. Você planta e volta pra você. E aí o Rude escreveu música pro Bon Jovi, junto com o Desmond Child, Beyoncé, Ricky Martin, Living La Vida Louca. Escreveram pro Julio Iglesias, Kiss. Mas foi, somente, né? Foi tanta gente. Fez um disco, o Rudy acabou fazendo um disco com o Roberto Carlos Espanhol, que virou um sucesso. O Roberto é o único artista brasileiro conhecido no mundo. Roberto Carlos. Olha que loucura é isso. E aí os caras enlouqueceram. Falaram: ela é linda, ela é
que mulher, que be... E aí ela, eles me ligaram e disseram assim, Marcelo nos falou maravilha, falou maravilha sobre você. E quando a gente começou a pesquisar sobre você, a gente ficou encantado. Esse amigo que me apresentou ficou puto, foi lá e ligou pro, você sabe, pro lixão do Brás e falou, sim, foi dizer que eu tava pedindo pra eu me apresentar em prêmio. Só que eu sou muito ligada no movimento, eu gravei o convite, que eu não sou idiota. E no convite, eu percebi uma coisa muito bacana, assim. Os caras estavam dizendo, no convite eles dizem, tá lá no meu canal do YouTube, que eu comecei agora. Inclusive, gente, se inscreve no meu canal. Eu nem tô botando nada agora, mas, por favor, Lucas, me ajuda, vocês que têm um monte de seguidores. Amigo, como é que tá lá o seu canal? Fala aí pra pessoal que ainda não se inscreveu. YouTube... É Simária, meu canal é meu nome. Simária é única, não existe outra Simária. É Simária, acabou. Simária, né, João? Então, vocês que não se inscreveram ainda, vai lá, porque vai vir um monte de coisa foda. Vocês vão, ó, vocês vão adorar. Dá um like, dá um likes. E aí, tá no meu canal do YouTube, pra quem quiser ver, que eu não... Que, diferente, mais uma fake news implementada sobre a minha pessoa. Tá lá o convite feito pelo Rudy Perez e eles diziam, a gente nunca pensou que você iria aceitar um convite desse. Você tem noção do que é você escutar isso de fora, sim, do país? E às vezes você tá dentro do seu país e não ser respeitado como você deveria? Mas é impressionante. 100%. Depois do Fantástico, que eu pude mostrar meu lado ser humano, meu lado pessoa, meu lado que sofre, meu lado que luta pelos meus filhos, que eu quero a educação dos meus filhos, eu quero que os meus filhos sejam cidadãos de bens para que a gente tenha um país diferente. Porque eu tô cansada dessa sujeirada toda. Eu tô cansada dessa palhaçada. De ver gente morrendo nas portas dos hospitais. Ontem eu passei por uma situação parecida. De ver quantas pessoas eu já tive que ajudar a sobreviver, porque não tem um hospital decente para receber essas pessoas. Isso é uma vergonha. É. Uma vergonha. E eu falo isso com clareza. Não tenho nem medo de falar. E aí, cara, a gente vê as pessoas de fora do país valorizando a arte da gente, o trabalho da gente. Né, amiga? Poxa, você posta um pedaço de um clipe, isso é muito sério. Ninguém valora, ninguém curte. Uhum. Ninguém, você posta um pedaço, ninguém curte. Agora, se botar uma foto de biquíni, é 1 milhão de curtidas. Não é que eu tô criticando. Eu acho legal, porque tudo que é bonito é pra se mostrar. É pra se mostrar. É por isso que eu boto essa porra pra fora. Enquanto tiver... tudo em cima a mostrar. Mas eu acho que falta muito essa coisa da cultura do brasileiro, sabe? De valorizar a arte, o tempo do outro. Eles não têm noção de quanto tempo eu fico para fazer um arranjo de uma música, por exemplo, que eu vou dar um spoiler agora. Música nova, vê? Que é nova, ai, amiga. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Eu não que a Simara inventa a pessoa que terminou um casamento em 13 anos, né? Vai botar uma música nova. Não, mulher, vai... Ó, bem longe de mim, viu, Cici? Não, eu amo você, mas também essas músicas aí é de lascar o coração. Não, mas aí é pra... É sofrência. É pros cabas sofrer. Carlinhos, vai pra tu, desgraçado. Pera. Não, tô brincando, vai pro Lucas mesmo. Ou pra mim. Na verdade, essa música tem muito sobre mim, tá? Só que eu não vou cantar inteira, porque senão eu vou entregar, né? É. Justo. Mas entrega um pouco mais. A gente merece, amigos. Um pouco mais. Mas eu vou contar pra vocês como é que surgiu a produção dessa música. Ela, pra vocês entenderem como é que eu produzo uma música. Eu sempre falei que produzo e as pessoas ficam, ela não faz nada, então assim, é legal mostrar. Mas é porque você gosta também, o né, amiga? O final diz, posso estar com alguém ou até sem ninguém, mas tô bem, tô bem, tô bem. Ixi, já entrei um monte. Aí, o que que eu fiz? Continua. No final, ó como é que eu produzo. Ó, vou cantar, vou fazer pro JP pegar no ouvido dele. Tipo, ela não toca, mas ela tem as ideias tudo na cabeça e a gente eu não toco. Isso, pra cá. Isso, fala, JP. Caraca. Então, eu participei de 3 DVDs delas, né? Uh-huh. A Simara sempre tava presente e os arranjos saem tudo da cabeça dela. Tipo, faz assim, tararararará, e aí ela, tipo, ela não toca assim, propriamente dito. E aí ela tem as loucuras dela e nós temos que traduzir pra cá. E é massa, é legal pra caramba. Vocês vão ver como que é o processo. É muito foda, assim, eu acho muito louco. Eu nunca tinha me gravado fazendo isso. Quando eu me gravei, eu falei, você é incrível, moça. Eu comecei a me olhar de uma forma diferente. Eu acho que quando eu colocar esse material no canal do YouTube pra vocês assistirem, vocês vão começar a ter um olhar diferente sobre a Simária do que essa pequenininha é capaz de fazer. Porque eu sou baixinha, viu, gente? Mas é muito louco, é... O tempo, volta de novo. Solo. Nas cordas. É assim que a gente vai fazendo. Eu não sei tocar, mas eu sei o que eu quero. Então, ele, como ele me conhece há 5 anos, ele sabe como é que ele tem que fazer. É coisa da minha cabeça, vai.
Aí a gente vai embora. Gente do céu, caramba. Olha a letra. Prometi pra mim mesma. Prometi pra mim mesma que você não ia mais tocar meu corpo. E a voz que você levantava tá gritando com as paredes. É que eu cansei desse dedo na cara e do teu desaforo. Confiei minha vida a você e queimei a minha mão no fogo. Caralho. Tô emocionando. Vou achar o vídeo aqui pra vocês entenderem. Eu quero ver, porque eu não posso mostrar pra vocês um trechinho aqui. Tanto eu quanto a Cano é baú pra guardar segredo, né, amiga? Vamos jogar essa música aí que é babado. Vou mostrar aqui pra vocês, deixa eu achar os vídeos. Isso foi um mês. Um mês pós. Aquela entrevista que aconteceu todas aquelas palhaçadas lá, os xingamentos. E eu li todos os comentários, você acredita? Ah, não, amiga, pra quê? Eu li tudo, eu sou forte. Meu amor, eu sou boca de confusão, eu li aquela porra tudo. Eu digo, tá bom. Deixa comigo. Eu gosto é quando me desafia, meu amor. Uhum. Mas eu gosto quando me desafia, porque depois vem tudo lambendo meus pés. Nossa, lambendo amiga, outras coisas, né? Deixar lambendo outras coisas. Ai, meu Deus. Mas cada um lida de uma forma. Eu quando dá negócio, eu nem leio o comentário, nem abro o comentário. Eu sou forte. É porque eu te falei, tu lembra? Na tua situação, eu digo, Camis, não tem como se importar com quem a gente não conhece. Uhum. Como eu vou me importar com a opinião de uma menina que eu não sei qual é a história dela? Ela puxação, pode ter tido uma história de frustração, de pavor, de Pidas. Medo. Eu não tenho como me colocar naquele papel. Então, eu não posso me importar com quem eu não conheço. É. Com quem não sabe quem eu sou de verdade. Eu sei lidar muito bem com essa questão. Sim, já que estamos falando sobre isso, sobre música, sobre dor, sobre sentimento, eu tenho uma dúvida minha. Você que é uma cantora e que também é compositora. Uhum. A gente que é artista faz de um limão a limonada. Sempre. Quando você tá sofrendo, quando as pessoas te lascam, moço, ali, olha, é casamento, é amizade, é família, é um monte de coisa. Meu Deus. É muito mais fácil você fazer música na sua zona de conforto ou quando as pessoas te fodem? Quando fodem a gente é mais fácil de fazer. Porque parece que, sabe, toda aquela... Uhum. Toda a essência do artista, toda aquela dor, ela transcende. E você quer que as pessoas entendam a sua dor, o seu momento. E às vezes, quando você não tiver nada pra falar, quando você não tiver nada pra dizer, apenas cante. Uhum. Vai dizer tudo. Cante. Amiga, mas como é que você sai desse momento de tristeza que a pessoa foi lá, usou você e tudo mais? Tipo assim, você falou, né? Você é forte e você não se deixa levar. Mas o que, que você faz? Sua eu família, tenho muita, né? Fé em Deus. Muita fé seus em Deus. Filhos meus também. Filhos, quando eu olho pros meus dois filhos e vejo o que eu venho construindo com eles... De mãe, de amor, de laço, de vínculo que ninguém nunca vai quebrar. Isso me dá uma força. Se eu contar pra vocês que essa música que eu acabei de cantar pra vocês, eles estavam vivendo um momento muito difícil por causa da separação, estavam ansiosos, sabe? Eu cheguei a ter momentos de que eu caía no chão chorando porque eu não sabia o que fazer. E aí um dia eles estavam lá e começaram a brigar por nada. E aí eu falei... Calma que mamãe... Deixa eu mostrar uma coisinha pra vocês. Aí foi quando eu peguei esse vídeo dessa música e mostrei pros dois. Na hora que eles escutaram, eles pararam. E ficaram em silêncio, quietos, calmos. Calmos, calmos. E a Gi falou, deixa eu escutar, mamãe. Vou escutar. Quando a Gi escutou, sabe o que ela disse pra mim? Mamãe, isso vai ser um estouro. Minha filha de 10 anos. Como é que a gente não acha força pra seguir adiante? Uhum. Essa música é muito foda porque ela não fala só sobre você. Tem alguém que grita com você dentro de casa, que levanta a voz, que desafora, que você entrega a sua alma e queima a mão no fogo. Você já queimou o dedo um pedacinho pra você ver como dói? Quem tá do outro lado que quem fez a traição... Quem queima mais é a peste, não eu. Tô fora. Entendeu? Mas presta atenção. Quem tá do outro lado que fez a traição não entende o quanto ele te acabou, o quanto ele te destruiu. Porque você entrega todo o seu amor, toda a sua alma para aquela pessoa. Então, você imagina, queimar a mão no fogo, fala... Confiei minha vida a você e queimei a minha mão no fogo.
E ela fala sobre vocês... Lembra que vocês me perguntaram se eu tô mais feliz agora do que tá com alguém? Uhum. Essa música fala sobre isso. É, você tá sozinho, entre aspas, mas você tá feliz com você mesmo. É sobre isso. As pessoas precisam entender que só a gente é capaz de fazer a gente feliz. Que Deus está em primeiro lugar sempre. Sempre. Mas que se você não souber a menina especial que você é, o garoto especial que você é, não tem quem faça você. É você que tem que entender que você é especial. Uhum. E foi isso que eu entendi nessas porradas que a vida me deu. E quando você entende isso, você pode ganhar um mundo. Porque não é sobre os outros. É sobre muito mais quem ela é, né, amiga? É, total. Quem você é. Aqui eu produzindo, vou dar um spoilerzinho pra vocês. Deixa eu ver qual desses vídeos é eu fazendo o solinho do tandandandandandam. Porque as pessoas acham que produzir música é só isso aqui. A gente passa 6 horas, às vezes. 6 horas! Tentando achar o caminho. Enquanto, né, JP? Quantas músicas a gente fez que enquanto não batia no coração, eu ficava, JP, não é isso. Não bateu. Não bateu. Sai 3 versões diferentes, a mesma música em... Três versões diferentes, em arrocha, em bateata, pra gente poder decidir qual que é o estilo que a galera... Que eu pensava no meu ouvido que a galera ia gostar. Uhum. E é muito louco, porque o que eu não escrevi, que foi sucesso, meu ouvido detectou. Eu tenho um ouvido muito, muito sensível. Todas as músicas que eu escutei, que eu dizia assim, pode botar essa, que essa é sucesso, era batata. Batata, batata, era, dava certo na hora. Deixa eu ver se é essa daqui. É que eu fiz umas duas. Vai lá. Ó, JP, vamos cantar um trechinho de outra música minha, que é foda? Mentira Estampada na Cara, minha e do Di Lauri? Aí eu amo essa música também. Pode puxar. Pode ser mais lenta? Pode ser mais lenta. Entreguei minha vida, confiei, deixei em tuas mãos. Pensei que fosse um anjo, mas foi pura ilusão. Mais uma vez quebrei a cara, você me demonstrou ser homem de momento. Me enganou ainda mais, brincou com meus sentimentos. Por que agi assim? Menti pra mim. Me prometendo o céu, dizendo que me ama. E aí, quando chega da rua, eu abro essa porta. Quando você me toca, eu vejo a mentira estampada em tua cara. Por que agi assim? Menti pra mim. Me prometendo o céu, dizendo que me ama. Chega da rua, eu abro essa porta. Eu sinto outro cheiro quando você me toca. Eu vejo a mentira estampada em tua cara. Comigo todo mundo, vai! Tem que respeitar essa cantora de milhões. Ô, sim. É, já que estamos falando agora sobre essas músicas que eu amo, que eu sou super fã, eu queria agora que você voltasse um pouco ao passado. Vamos lá. Né? Na época que, a gente, que vocês começaram, tanto você como a Simone no Forró do Moído, inclusive que eu, amiga, eu ia, eu subia em cima da cacunda do Carlinhos pra poder assistir o show delas em Penedo. Caraca! Na cidade do interior. Então, assim... Existem muitos fãs que são fãs hoje de Simone, de Simária, também por conta do Forró do Moído. Então, qual é aquela música que você diz assim, amigo, essa música vai tocar o coração dos meus fãs que são antigamente, que estão comigo até hoje? Aquela música, assim, teve várias canções que eu fiz, mas na época eu fiz muitas versões, né? Que viraram um grande sucesso, como Colado em Tuas Mãos, São Amores, Mente Tão Bem. Mente Tão Bem. Que parece. Como é? Amiga, já, essa pra mim não existe. Essa é foda. Vamos fazer devagarzinho. Eu que planejei contigo a vida inteira. Não sabia que essa era sua. É uma amiga. Versão. Nossa, tão velho. É o céu e a primavera. Eu não lembro mais a letra. Mas eu não sou comigo com o que eu sonhava. Eu te dava tudo, tu não dava nada.
não me dava nada. Olha que música foda. Agora siga teu caminho, pare com esse jogo. Você mentia na minha cara e eu sentia nojo. Eu tava tão apaixonada que não enxergava que tudo era mentira, era uma farsa. Era uma farsa. Você dizia te amo, você dizia eu quero. Dia estarei contigo. Eu esqueci a letra. E no céu choro. Sei que é mentira, mas me sinto vivo. Pois se faz uma farsa, amor. Não, sinto, sinto que eu respiro. É pra eu ler direitinho. Mente tão bem que parecia verdade. Tudo amor que eu te dava. E ainda estou te amando. Mente tão bem que eu cheguei a imaginar que esse amor era pra sempre, mas era uma torre de papel. Mente tão bem. Tu mente tão bem. Filho de uma mãe. Filho de uma ronca e fuça. Que isso. Muitas versões incríveis. Inclusive, a primeira música que explodiu com o Forró do Moído de verdade foi uma música que eu também já tinha escrito a versão, que era de um grupo que eu sou apaixonado, que é Sim Bandeira. O Leonel hoje, o Leonel, não, o Noel hoje fala comigo no telefone, a gente sempre se fala. Eu sou fã, acho que a dupla mais incrível do mundo é o Sim Bandeira. E uma das músicas que explodiu foi São Amores, né? Que é... São Amores. Como é que eu conheço? Amiga, essa é surreal. Aham, conheço. Tanta música que eu fico doida. Eu tenho mais de 100 músicas escritas e... Ah, é verdade. Porque eu já tapei, a gente se encontrou depois de um ano. Como é que é o solo, João? Peraí, que deixa eu lembrar o solo, já tapei. Só... Agora, amiga, te pergunto como tem passado. É que me falaram que estava sofrendo, chorando pelos cantos, escondendo o rosto. Ai, como uma louca, louca, louca. Comentam que você não dorme mais direito. E tudo é por causa daquele sujeito. Que só tem eu, amiga, que tô do teu lado. Não chore mais, amiga, tu é linda. São amores, amores que matam, amores que ferem, amores que doem, amores que acabam. São amores, amores que matam, amores que ferem, amores que doem. Agora eu vou falar pra você, vou falar pro Carlinhos, né, pros dois. Ai, chega de chorar. E pensa que algum dia alguém te dará toda essa fantasia, isso e muito mais. Porque tu não está louca, louca, louca. Chega de chorar. Levanta essa cabeça e deixa ir pra lá. Quando passar o tempo, vai olhar pra trás. Vai ver que estava louca, louca, louca. Pra você que tá em casa sofrendo por alguém, eu digo: prometa pra mim que pelo menos tenta. Que vai se esforçar e ver se não inventa. Você vale muito mais que essa história. Saiba que tudo muda, muda, muda. Você vai esquecer essa ideia boba que te favorecia, enfim, quando pensava. E talvez existisse um amor verdadeiro. Amiga, você só se enganava. Em teu coração não tem calor nem frio. Essa parte eu não coloquei, mas eu posso colocar. Se joga. Amiga. Eita, coisa linda. Amiga, e nessa nova fase que você tá... Que delícia, velho. Assim, bem com você mesmo, sabendo o que você quer, assim, quais são os seus objetivos, assim? O meu maior desejo hoje, assim, eu aprendi a renunciar a muita coisa, assim. Eu aprendi que na vida a gente
É, como as pessoas dizem, não se leva a nada, né? Mas eu já disse que quando eu morrer eu quero um caixão gigante. Minhas bolsas da Balenciaga, Chanel, dólares, euros, todos. E o cartão, Simária, já vai. Não quero flow. Se eu pudesse dar um tiro nas flores. Não quero. Tá repreendido. Putaria, mas eu tô brincando. Eu aprendi que realmente, assim, o mais importante que a gente tem nessa vida é o conhecimento. É o que a gente passa pro outro. É o que a gente deixa, é o amor. É a paz, é o que a gente pode passar de coisas lindas que a gente aprendeu com as nossas dores. Então, eu só desejo, assim, o que eu mais desejo na minha vida é que eu só fico imaginando o momento que eu e meus filhos estejamos todos já com tudo isso resolvido, tudo bem resolvido, e que meus filhos estejam sorrindo. Eu vejo essa cena perfeitamente. Eu vejo uma casa branca, eu vejo meus filhos correndo numa grama, sorrindo, sorrindo, já maiores. Eu vejo eles crescendo e sendo felizes, e eu vejo eu fazendo o que eu amo. Deus me deu uma coisa maravilhosa, que é o poder de poder escolher o que eu quero para minha vida. Sim. Não é todo artista que tem isso. A maioria dos artistas, eles morrem presos a empresários, presos na mão de grandes coisas. E eu, assistindo o filme do Elvis Presley, que quem não assistiu, acho que vale a pena assistir. Foda! Que filme da porra! Foda. E aí todo mundo acha... Eu tive uma visão diferente, Cami, sobre o pai. Não sei qual foi a visão que você teve sobre o pai do Elvis, mas... Quando eu vi o Elvis caído e o Coronel Park fala que a única coisa que importa é ele caído no chão, desmaiado. Coronel Park era o empresário dele. Que ele fala, a única coisa que importa é que esse homem suba no palco agora, o cara acabado, desmaiado. Aí olha pro pai dele e o pai olha pra cara do coronel e fala, o coronel decide. Aí todo mundo veio dizer que o pai era omisso. Omisso é a porra, era um filho da puta. Sabe por quê? Porque o pai dele era quem cuidava do dinheiro dele, era o gerente de negócios dele. Quando ele entendeu que ele era grande demais para estar preso na mão de um monte de empresários, que ele tentou sair daquilo ali, quando ele tá dentro do carro, tem uma cena, né, Camis? Que ele tá dentro do carro, e aí ele tá com a galera do Rolling Stones, que produz Rolling Stones e tal. Quando ele vai embora para ele realmente seguir o caminho dele, porque ele tinha muita fé em Deus. O Elvis, para quem não sabe, a influência de Elvis era com as músicas dos pretos, eu acho que fala pretos, sim, é isso? Pretos, porque a gente fica até, não sabe nem como diz. É a influência dele. Então ele aprendeu a cantar com os pretos. É por isso que tem aquela voz, aquele poder. Uhum. E aí, aquela coisa do treme do corpo, para quem é da igreja evangélica, para quem é cristão, sabe que quando o Espírito Santo entra no corpo da pessoa, ele começava a se tremer inteiro. E o Elvis foi assim que ele aprendeu a cantar. E aí o pai, quando ele entende isso, ele pergunta para um dos caras, e o papai? Só que deixa que o pai já tinha combinado com o Coronel Parker. Olha que desgraça. Ah, eu lá, eu dava uma bala naquele velho. Olha. E aí ele vai e fala. Manda ele olhar assim em cima de uma mesa, JP. E aí tem uma dívida de 8 milhões e cacetada. E o pai, ainda não contente, joga a culpa no Elvis, dizendo que o Elvis foi o culpado por ter perdido todo o dinheiro. E ele diz, mas você era o meu gerente de negócios. Uhum. Então, ou seja, a responsabilidade era do pai dele enquanto ele cantava, enquanto estavam drogando ele. Então essa é a minha visão sobre o filme do Elvis. Eu acho que quem não assistiu tem que assistir, principalmente cantores, artistas, influências digital. Tudo. Eu tô levantando uma pauta aqui que é muito séria. Sim, sim. Tá? Eu comecei a cantar com 14 anos de idade. Ele queria fazer turnê fora, né, amiga? E o empresário dele não deixava. O Elvis não fez show fora dos Estados Unidos. Fez só no Canadá, no caso, mas não saiu dos Estados Unidos. Ele não saiu, o sonho dele era... E ele comprou um jato, né, amiga? Era um aviãozão, não era jato. Era um Boeing, sei lá. E o nome do avião era o nome da filha dele. É. Tem uma cena que me marcou profundamente, porque hoje eu tô com 40 anos. E aquilo me marcou. A Priscila chega dentro do carro e diz, Elvis, meu amor. E ele olha pra ela e pega na mão, porque eles eram apaixonados. É. Sim. Tem uma clínica pra você. Tá todo mundo te esperando. Tá tudo certo, ninguém vai te perturbar, nenhum jornalista, tal. E aí ele fala, ele já tá morto por dentro, depois de tudo que aconteceu. Perdeu a mãe, que era o presente dele. A mãe assinando o contrato, Camis, ela já percebe ali o sentimento de mãe que perdeu o filho para sempre. E ela chamava ele de Bubi. Ela disse, promete para mim, Bubi, que você não vai perder a sua essência, que você vai voltar. Ele, prometo, mamãe, você é a minha garota. E aí, quando ele assina aquele contrato, ele já não tem mais. E aí, na hora que ela tá no... É que eu vou e volto, eu sou meia doida, tá, gente? Eu vou e volto, eu sou meia maluca. Aqui é assim. Eu vou e volto no tempo. E aí ele tá no carro e aí ela fala, vamos, eu te levo pra clínica. Ele diz, não, eu já tenho 40. Mas eu chorei tanto naquela cena. Porque eu tava me vendo na história do Elvis. Só que sem drogas,
sem estar louca, sem estar drogada. E entendendo que aos 40... Você tava presa. Que aos 40 anos, era como se eu tivesse 20, porque o Elvis diz assim, eu já tenho 40. Na cabeça dele, ele com 40 anos, sim, ele tava velho. E eu tendo o privilégio de, com 40 anos, me sentir com 20 e saber que eu sou capaz de realizar grandes coisas. Porque quando você lê, quando você estuda, quando você mantém sua mente ativa, quando você busca conhecimento, você vai passar, Lucas, 80 anos, vai estar dando palestra pelo mundo. Vai ser reconhecido, vai deixar um legado, vai deixar uma história. Total. É. Então, a população brasileira precisa buscar conhecimento, precisa ler mais. Se as escolas não estão boas, vão ler. Vai para uma biblioteca, compra um livro. Ao invés de gastar dinheiro com álcool, com bebida, compra um livro. Vai ler um livro de autoajuda, um livro de alguma biografia, que são os que eu mais amo, que é de vida real. Somar, né? De alguém que... Então, nesse período todo meu, o que me trouxe mais força foram as biografias da Maya Angelou. Essa mulher e de Oprah, que eu sou fã. Essas mulheres que são pretas, eu sinto como se o sangue delas corresse na minha veia. E eu fiquei apaixonada por essas mulheres, a mãe da Maya. Eu fiquei louca, eu digo, gente, eu tenho... Aí eu lembrei que eu queria tirar um passaporte, que eu tinha certeza que eu tinha descendência de português. E aí quando fui ver dentro do meu sangue, tinha sangue de preto, de árabe, de portuguesa, muito de portuguesa. De tudo um pouco. De tudo um pouco. Eu digo, é por isso que eu sou bonita virada da porra. Né? Tem que respeitar. Produção, chegamos ao momento de, mais uma vez, uma musiquinha de suspense pra gente... Eu tenho uma pergunta pra essa pergunta. Amiga, né? Tem amiga também, foi eu que escrevi, suspense. Viu? Amiga foi eu que escrevi também, viu? Amiga? Não, amiga, você... Amiga, me escuta. Amiga, me escuta. Amiga, faz um meme aí. Amiga, me escuta. Amiga, me escuta. Amiga, me... Quem sabe cantar essa música pra cantar de dueto comigo? Eu sei cantar ela, então tá? Então bora, nós dois. Você vai ser a Simone e você a Simone. Amigas, mas só aqui. Já teve alguma amiga fura-olho? Já. Então vamos cantar, depois você falar pra gente, tá bom? É famosa? Sua você amiga fura-olho? Depois você... Bota não, você da peste por favor, na roda. Camis, fala a verdade. Faz igual eu, tô botando a verdade aqui, Eu não tive amigo fura-olho, mas já tive amigos que puxaram a pessoa que eu amava pro buraco. Vai fazer uma música que com isso aqui, tá bom? Plot twist, irmão. É isso mesmo, gente? Plot twist? Amigos que ao invés de preencher a pessoa que eu amava, eles vaziavam. A pessoa que eu amava que cada eu, vez teve mais. Teve um deles que eu lhe disse o quê? Você abriu meus olhos, fia. Você eu é ligada. Eu disse a você, cuidado com esse cabra, que esse cabra é mentiroso, é safado. Amiga, a Simara chegava pra mim e dizia bem assim, amigo, não vai. Esse não é a pessoa pra estar do seu lado. Eu dizia, não, amigo, vou dar uma chance, vou dar uma eu oportunidade. E ela dizia, não vai. Aí eu fui fazer o quê? Quebrei a cara. Eu disse assim, Mária, fulano fez isso, aquilo outro. Eu disse, amigo, eu avisei. Mas a gente, quando quebra a cara, a gente aprende. Na hora que alguém avisa, a gente não aprende, né? Quantas só aprende quando quebra a cara. Quantas vezes eu fiz isso com amigos meus de dizer... As pessoas falam que em briga de marido e mulher não se mete mulher. Mete sim. Você acha que eu vou ver um amigo meu levando uma porrada de alguém se fuder? Eu vou lá e conto. Digo, se você quiser ficar com ele, é porque você é mais sem vergonha do que ele. Mas eu tô lhe dando a palavra. Eu tô lhe dizendo. Porque meu papel como amiga é lhe avisar. Amiga, ela avisou real pra mim. Ela foi, tipo assim, na pessoa certa. Que eu disse, amiga, o que, é que você acha de fulano? Ela, isso, aquilo, outro. Não tem um amigo meu que eu não diga que o trem não presta. Agora eu virei detetiva, meu amor. Eu tô numa pegada detetiva. Eu tô fazendo curso e vou fazer outro. Eu já fui atrás de um detetive. Logo, já deixar logo claro aqui que eu tive que botar um detetive atrás de uma pessoa ocular. Porque essa pergunta já, qualquer hora, vai aparecer. Porque pode ser que o detetive queira me lascar. Eu já digo logo a verdade. Eu fui atrás do detetive. Porque uma amiga minha me perturbou demais e disse, Mária, bota um detetive. Eu digo, bora ver o que é que tem aí por trás. Se eu joga. Fui mesmo, mas foi bom pra mim. Porque foi através dessa pesquisa que eu comecei a me interessar por descobrir coisas através das pessoas que estavam à minha volta. Então eu comecei a perceber sobre os olhares, sobre as falas. Entendeu. E eu comecei a entender que, ó, não serve pra estar aqui, não serve pra... E fui, era uma dor. Mas era uma dor, parecia que eu tava rasgando o meu peito. E agora eu vou fazer outro curso, viu, Marizo? Agora eu vou ver quem é o cão que me pega. Não pega. Pega. Vamos de amiga? Vamos, depois eu tenho uma pergunta. Você que começa, né, viu? Amiga, me escuta. Aqui é alto pra você. Vai no seu tom, vai no seu tom. Babado. Vai. Se marido. Amiga, me escuta. Olha! Quero falar contigo. Preciso de um conselho. Pra dor que estou sentindo, ele tá frio.
Ele está falando comigo. Sei que está me consumindo. Agora eu vou te falar. Amiga, ele não quis te machucar. Não precisa ficar com raiva dele. Posso dizer até que ele tentou. Se não deu certo, a culpa não foi dele. Eu sei que você deu sabe alguma coisa. Fala que eu tô pronta. Fala que eu tô pronta pra ouvir. Você tá pronta mesmo? Estou, fala porra. Mas tudo. Mas o que ele me mandou te dizer é que ele tá feliz ao lado dele. Foram muitos anos de solidão e você maltratou o coração daquele homem que te amava tanto. Amiga, eu cometi muitos erros. Eu sei que eu mereço esse castigo. Pois se ele ia voltar comigo. Mas o que ele me falou? Mas ele disse e que agora está bem. Que encontrou alguém que cuida dele. Que não fica julgando seus defeitos. Quem sabe que não tem ninguém perfeito. É tarde pra estar nesse desespero. Amiga, você o perdeu. Por que, filha da mãe? E não me leve a mal. Essa outra mulher sou eu. Filha da peste. Babu tá gemendo. Amiga, só fora essa mulher, você sabe que eu sei tudo, né? Não, ela é incrível. Amiga, eu sei a música, eu sei tudo. Essa música é minha, eu fiz um Réveillon, eu e o Nivardo, um Réveillon de Fortaleza. Eita. Que música da porra, vai se fuder. Não, você, boa mesmo. Quantos milhões, você a Simone, quantos milhões já tem essa música? Essa já tem quase 63 milhões, caramba. 70 milhões, uma coisa assim. Tem que respeitar. E é muito louco, né? Porque a gente não trabalhou. A gente não fez nada. E foi. E sabe o que aconteceu com a amiga? Que o João aqui, que cuida do Twitter, eu fiquei louca. Porque a gravadora e o time da dupla queria que fosse a música de trabalho, fosse Homem é Tudo Igual. Uhum. E dentro do meu coração, Deus dizia: não é Homem é Tudo Igual, é Amiga. Quando na mesma hora que eu lanço a música, o João vem e manda 6 milhões, né, João? Em quanto tempo? Em 24 horas. No Twitter! Aonde na vida alguém explode uma música no Twitter? Me conta. Nunca. Primeiro no YouTube. E o nome nos trends. Como? Como? Gente, essa música é muito fodida. Não, ela é boa mesmo. A letra é surreal. A letra é foda. É um plot twist do cão. Um dia eu conto a verdade sobre essa música, porque agora eu não posso contar. Eita! Ô, cão, você falou que tem uma, que, você uma tem pergunta babada aí pra si, né? É, solta o... Solta suspense, produção. Suspense. Amiga, mandaram... Amiga, me escuta. Me mandaram, né, que eu botei caixinha de pergunta lá no Instagram e tudo mais. E o povo me mandou perguntar muito assim, por que que você deu um follow nos influenciadores? Em todo mundo, né, na verdade. Olha que história doida, eu sou muito doida mesmo, velho. Puta que pariu. Se não me chamar de doida hoje, pra mim não é normal. Porque toda vez que disseram que eu tava louca... Você sabe a música Louca? Quando eu fui fazer a mistura do reggaeton ali, abrasileirado e tal, os caras olhavam pra mim e falavam que eu tava louca. Todo mundo do povo falava que eu tava louca. Você vai gravar isso, você tá louca, vai dar errado, botaram um monte de merda. Através dessa música eu aprendi que quando me chamam de louca é porque eu vou fazer um grande hit. Vamos cantar Louca? Bora! Agora! Já eu te digo, já te respondo já. Amiga, essa cadê música é minha predileta. Cadê você que ninguém viu? Desapareceu, nada sumiu. Tá por aí tentando esquecer o cara safado que te fez sofrer. Cadê você? Onde se escondeu? Porque sofre se ele não te mereceu. Insiste em ficar em cima desse muro. Espera a mudança, ele não tem futuro. Deixa esse cara de lado. Você apenas escolheu o cara errado. Eu também escolhi o cara errado. Do passado, do que adianta chorar pelo leite derramado. Põe aquela roupa e o batom. Entrar no carro, amiga. Eu quero o estúdio todo cantando, vai! E bota uma moda boa. Vamos curtir a noite de patroa. As araus vai beijar na boca. Aproveitar a noite, fica louca. E bota uma moda boa. Vamos curtir a noite de patroa. Tem as araus vai beijar na boca. Aproveitar a noite, fica louca. Chama, esquece ele, fica louca. Louca, louca. Agora chora.
Rafinha, um beijo. Os compositores. Simária, Simone, beijo. Esquece ele, fica louca. Ela é louca, eu sou louca. Camila é muito louca, corre no colo da patroa. Ela é louca, eu sou louca, louca, louca. E agora sim, amigo, refrão mais uma vez. E bota uma moda boa. E vamos chutar na noite de patroa. E essa vai rumba beijar na boca. Alô, Simone! Fica louca. Beijo, sim. Me lembrando da pergunta que você me fez, que era importante, esqueci. É, por que você deu um follow nos influenciadores? Eu precisava de um tempo pra mim. E foi muito louco, porque eu falei, pra dar um follow em todo... Não foi só nos influenciadores, foi em todas as pessoas. Eu zerei minha conta. Dos Estados Unidos, normalmente um artista grande, quando ele começa a fazer uma conta no Instagram, ele já começa zerado. Ninguém zera. Liga aí pro presidente do Instagram. Pedroca, um beijo, viu? Vou contar. Conta. Pedro, quero parar de seguir todo mundo. Ele, quê? Como assim? Eu digo, tô um pouco cansada dessas coisas, essa mentirada toda de internet, sabe? Dessas pessoas vivendo de farsa. Todo mundo sabe que todo mundo tem uma história por trás, tem sofrimento, tem dor. E tô cansada. Ele disse, mas Simária, como é que você vai fazer isso? Eu digo, rapaz, eu quero saber como é que eu paro de seguir de uma vez. Porque eu fui parar de seguir uma leva... E acho que só dava pra parar de seguir 50 pessoas. Você não consegue parar de seguir. Na primeira leva que eu parei de seguir, cai quem, Simone? Pano pra manga, pro povo descer a madeira. Fogo. E aí eu fui de 50 em 50. Aí eu fui falar pra ele se não tinha uma forma de eu parar de seguir de uma vez. Ele falou, não. Mas eu posso estudar pra você. E ele falou, mas você nunca fez isso, Pedro? Ele falou, não. Você é a primeira artista do Brasil que me pede uma coisa dessas. Minha cara de Maria... Como é o nome daquela mulher? Da Paula Bracho. Paula Bracho. A supadora. É muito louco, né? E foi muito louco. Ele falou assim, que coragem, mulher. Porque, imagina, quem teria coragem de fazer uma coisa dessa? E sabe o que foi mais feio? Eu acho que Maurício tá ali olhando pra mim, eu adoro olhar pro Maurício, que ele me passa uma segurança. O Maurício é babado, viu? Fico com medo dele às vezes. Eu achei mais louco. Foi as pessoas terem meu telefone, pessoal... Ao invés de me ligar, me mandar uma mensagem. Por que você parou de me seguir? De ficar com raiva de mim porque eu parei de seguir. Ou seja, as pessoas estavam medindo a nossa amizade por uma seguida no Instagram. Significa o quê? É muito mais importante eu te ligar quando você perde alguém que você ama, quando você precisa da minha ajuda. Total. Que isso, galera? Vocês perderam a noção? Se você tem meu telefone, é porque eu tô te dando a oportunidade de você falar direto comigo. Isso foi muito louco. Isso é uma lição que fica para todo mundo que tá escutando esse podcast. Tá? Porque as pessoas vivem baseadas... Não, meu amigo me segue no Instagram. Que isso, galera? Tá doido? Amigo é aquele que liga pra você, pode passar um ano, dois, três, 10, 20, 30 anos sem te ver, mas na hora que te vê, te acolhe da mesma forma, como se vocês estivessem... É um amor, é uma alegria, é isso, pessoal. Vamos voltar a viver a realidade, minha gente. Seguir alguém no Instagram não significa nada. Não significa nada. Sabe o que é nada? E eu fiquei muito chateada que teve gente que me mandou mensagem. Eu te fiz alguma coisa? Por que você parou de me seguir? Eu digo, tu não tem meu telefone não, porra? Porque eu já sou esculhambada, né? Já botei pra fuder. Eu digo, por que você não me ligou, velho? Me liga. Cláudia Leite me ligou, tá? Cláudia Leite. Um beijo, Claudinha. Claudinha é maravilhosa. Claudinha me ligou. Tava super preocupada comigo. Foi uma das meninas que me ajudaram no momento mais difícil da minha vida. Ela, amiga, pelo amor de Deus, o que tá acontecendo? Quem lhe jogou na boca daquele homem? Eu digo, é uma boca galera de forno. Mas ali foi, precisava acontecer aquilo. E eu sou grata por aquele momento, porque se não fosse aquele momento, hoje eu não estaria aqui tão feliz, tirando esses pesos todos das minhas costas. Não posso dizer pra vocês que tem dia que eu não tô, sou a vassoura que eu tô. Uhum. Não dá pra ser feliz toda hora, porque quem diz que é feliz todo dia, toda hora, é mentiroso. Pode saber que é doido, interna. Não existe. Não tem ninguém feliz o tempo todo, é mentira. É mentira. Sim. Então, eu falei, cara, que loucura. Foi muito louco pra mim, sabe? Eu lembro que eu mandei uma mensagem pra você bem assim. Eu disse, como é que você tá? Você tá bem? Eu espero que Deus te abençoe e te restitua. E que preencha todo e qualquer vazio que nesse momento lhe aperta, né? Não, porque, mas, amiga, assim, deixar de seguir ou não é consequência. Isso é uma grande besteira. Mas é que eu sou muito foda mesmo, né? Como é que para de seguir todo mundo? Uma bicha... Você é babado, ao invés de perder seguidor, ganhando. Porque todo, não é, o povo não dizia, é doido, doente. Mas quando você pega pra ver, é uma minoria que tá te xingando. E eu falei para os meu time, fica assim, ai, por que não fala isso, não fala aquilo? Eu falei, olha, gente, se vocês quiserem trabalhar comigo agora, vai ser eu sendo de verdade. Porque antes eu
não podia falar, porque tinha uma série de pessoas envolvidas. Então, cada um, né, a gente ia seguindo um cronograma. Mas agora eu vou ser eu. Totalmente. Eu já era eu, né? Porque mesmo o povo me podando, eu ia lá e ia. Mas agora que eu tô livre... Então, gente, sejam vocês. Sejam verdadeiros com vocês. Se você gosta de menina, assuma que gosta de menina. Se você gosta de menino... Ah, minha família... F, foda-se. Vá ser feliz. Não, mas meu pai quer que eu seja médico, ele é médico. Foda-se. Você quer ser o quê? O que, que você quer ser? Na minha casa eu digo para os meus filhos. Filha, você quer ser o quê, mãe? Mãinha, quer ser o quê, meu filho? Mamãe, eu quero ser jogador de futebol e ator. Minha filha, mamãe, eu quero ser isso. Eu digo, pois na minha casa vocês serão exatamente o que vocês querem ser, meus amores. Porque tem coisa pior na vida do que você estar fazendo coisas que você não gosta. Nunca. É a maior prisão. Você vê uma prisão sem grade. As pessoas estão vivendo numa prisão sem grade. É. Sabe? Tem a oportunidade de sair, de arriscar, de viver o novo, mas não tem coragem. Coragem, pessoal. A coragem é a coisa mais bonita que a gente tem. Coragem, total. Pessoal. Fé em Deus, pessoal. Olha meu exemplo. Outra no meu lugar não estaria aqui. Outra no meu lugar não estaria aqui. Coragem. É o que eu digo para vocês. Tenham coragem. Vocês são incríveis. Você sabe que uma pastora olhando por mim falou uma coisa muito bonita, Camis? Que ela disse, você não desista. Porque se você desistir... Foi minha filha que mandou lhe dizer isso. A filha dela tem acho que 12 anos. Mãe, diga para a Simária não desistir. Porque se ela desistir, ela vai estar fazendo com que milhares de adolescentes da minha idade desistam dos seus sonhos. Porque ela é uma deusa pra gente. Ela é uma inspiração pra referência. Gente. Referência. Ao mesmo tempo que tem gente que quer ver o mal, que quer pisar na cabeça. Total. Tem gente que admira e quer seguir os passos. E eu falo assim, aquele que não dá certo não é aquele que erra. Porque tanto eu, quanto Camila, quanto a Simária, quanto o JP... Uhum. Né? Todo mundo já deu errado muitas vezes na vida, amigo. A gente só dá errado se a gente desistir. Uhum. A gente só fracassa se a gente desistir. Dá errado, todo mundo dá errado. Agora, se você desistir, aí você não vai chegar a lugar nenhum. Já que estamos nesse momento aqui, amiga, vibe, né? Suspense. Posso puxar mais uma? Pode. Música ou pergunta? Pergunta. Ah, tá. Eu também tenho uma. E eu aqui com minha... Você quer primeiro, porque a minha é babado, viu? É, tá. Vou perguntar. Amiga, esses dias pra trás, vocês postaram no Stories. Acho que foi o seu, sua irmã, não sei. Que vocês estavam dividindo as coisas. Ô, amor, foi ótimo. Da dupla. Conta que história, sobre isso. Assim? Cara, é muito louco, né? Eu olhei para aquele galpão gigante e eu olhei e falei, meu Deus, olha o que o Senhor nos deu. Quanta coisa nós construímos. Duas meninas saindo do interiorzinho da Bahia, né? De família muito simples, uma história muito sofrida. Porque as pessoas sabem um resumo do que é a nossa história. Uhum. Mas as pessoas não têm noção do que a gente passou na vida. E eu olhar para aquele império todo construído, caminhão, ônibus, carreta, avião, e eu falar, meu Deus. E só que naquele momento só tinha as questões dos instrumentos que a gente estava olhando ali, e eu falei, quantos metros tem o nosso caminhão? Aí eles falaram a quantidade de metros, eu falei, nossa, a nossa vida inteira de trabalho cabe em, sei lá, 18 metros de caminhão, eu não sei se era isso. Uhum. E foi muito louco para mim, só que eu estava muito calma, muito serena. Ali foi um momento, é como se eu tivesse tirado mais um peso das minhas costas. Uhum. Pra mim foi muito bom fazer aquilo. Eu saí muito renovada, muito feliz daquilo, porque eu tava sabendo que eu tava no caminho certo, sabe? Eu tava sabendo que realmente era aquilo que Deus tinha preparado pra gente. Sim. E eu tenho certeza que todos nós vamos ser felizes. Ela vai ser feliz no caminho dela, trabalhando, fazendo as coisinhas que ela ama, e eu no meu caminho, e se respeitando e se amando como irmãs, né? Porque a irmandade não tem como quebrar, né? A irmandade é pra sempre. 100%. É isso. Faça a sua pergunta. Produção, suspense. Toda hora tem um suspense, meu Deus. Eu só vivo de suspense. Tô, meu coração. Amiga, é porque agora assim, a gente começa leve, vibe, inspiração, história. Eu tenho uma pergunta pra fazer pra vocês, Simária, que eu fiquei muito curioso. Por que o Gustavo Lima voltou a seguir a Simone e não você? O que é que de fato aconteceu com essa amizade ou parceria que vocês têm? Na verdade, o Gustavo sempre me tratou com muito carinho quando eu ia no camarim dele. Assim, eu também sempre tratei ele com muito carinho. É tanto que quando ele viu a gente pela primeira vez, ele não era explodido como ele era. Uhum. Então, quando ele me viu e viu a Simone, ele falou assim, vocês criaram um projeto mais foda do mundo, que é o Bar das Coleguinhas. É tanto que ele foi lá e fez o Boteco. Inspirado em quem? No Bar das Coleguinhas, porque eu não tenho papá na língua, eu falo a verdade. Eu não sei porque o Gustavo parou de me seguir, eu não faço ideia. Mas, se eu tiver um pouquinho de ideia, talvez seja por conta da separação. Uhum. Porque eu era muito amiga da Andressa.
E quando a Andressa vem pra mim me perguntar o que eu penso sobre o que aconteceu, ou eu perguntei pra ela sobre o que aconteceu, eu digo pra ela, é isso, isso, isso e isso. Você sabe o que você tem, taranã, taranã, taranã. Quer continuar? Continua. Talvez foi lá e falou alguma besteira a mais e... Pode ter sido isso. Não sei, Lucas. Isso é uma hipótese, porque depois nunca mais falei com o Andressa. Uhum. Nunca mais falei com ele. Na verdade, ninguém nunca fala com o Gustavo, porque é muito impossível de falar com ele. Ele é muito difícil no WhatsApp, ele é muito... Você sabe, né, Camis, que eu, quando sou amiga... Lembra que você falava, eu acho tão bonitinho, você sempre tira um tempo pra mandar uma mensagem pra mim, pra perguntar se eu tô bem. Ela liga, manda mensagem, eu acho muito fofo isso. E olha que minha vida é uma loucura, eu faço um milhão de coisas. Ela e com liga, Gustavo, eu ligava também. Amigo, quando eu vejo, se Marta te ligando, eu fico sem acreditar, né? Eu digo, minha gente, pelo amor de Deus, como assim? Ela fala, oi, Vasco da Igreja, você tá bem? Eu tô... Amiga, vem sim na vida, então tá bom. Do nada, eu tô em casa, tomando café da manhã, se Marta ligando, assim, gente. Aí eu vejo meus amigos, eu fico só me amostrando, digo, se Marta me ligando, se Marta me ligando. Mas o Gustavo, eu sempre fiz a mesma coisa, sempre ofereci meu carinho. E assim, se ele me vem me perguntar o que eu penso a respeito do que ele é ou o que ele faz, eu digo, na cara dele, é só me chamar. Que eu não tenho. Eu não sou falsa, eu sou de verdade. Eu digo na cara dele o que eu pensar a respeito das coisas. Simples assim. Qualquer um quiser me chamar e botar. É que eu não gosto de falar dessas coisas na internet, porque eu acho que internet não é lugar pra gente ficar quebrando pau. Isso é coisa de gentinha. Isso é coisa de gente baixa. Vocês nunca me viram pegar o meu stories e dizer mentira. Eu não fiz isso. Isso é mentira. E quebrar pau na internet. Quem quer falar, diz na cara. Eu digo, meu amigo, você não quer falar comigo? Então você vem na minha casa. Você não quer falar comigo? Então vamos se encontrar pessoalmente. Porque quem quer dizer a verdade, diz na cara, porque não tem medo. Total. Se o Gustavo tiver algum problema comigo, venha dizer na minha cara. Tô aqui esperando, meu amor. Cã, você joga mais uma pra Simara, que depois eu tenho mais outra pra fazer pra ela, fechou? Amiga, deixa eu te perguntar. A vontade de... de seguir. Vontade de morder. Vontade de morder. Pra levar pra Zé Felipe. Eu amo o Zé Felipe no grau. Você não vai entender. O Zé é a pessoa mais linda que eu já conheci na minha vida. De coração. Que menino bom. Ele é um fofo, né? A família toda, né? Um beijo, não, a Margarete. Todo mundo. A Margarete. Margarete veio do Crato. Não conheço Margarete. Amiga, é só resenha. Dos dois lados. Poliana dizem que é incrível. Nossa. A Poliana falou que ela é uma mulher muito do bem. Uhum. Amigo, posso ser sincera, a Poliana é babado, viu? É. Acho que ela é incrível, né? Que ela é surreal. Super do bem. A gente já se falou mais só por mensagem. Sim, quem não gosta da Poliana não presta. Porque ela é do bem, de verdade, ser humano lindo. Luz, né? Luz. Mas todo mundo que morava em Goiânia falava, ela é incrível. Ela me ajudou. Na época da minha tuberculose que eu tive no pescoço, o único cara que foi na minha casa me ver foi Zé. Uhum. Zé foi me ver na minha casa. Sim. Muito bonitinho. Foi lá em casa... E a Poliana falou comigo, eu tava precisando resolver umas coisas, falei com ela no zap, ela foi super gentil, super fofa. Uhum. Depois a gente não se falou mais, mas eu tenho vontade de conhecer ela pessoalmente. Uhum. Porque as pessoas falam que ela é muito do bem. Sim. Pois ó, amiga, minha pergunta é, quando você decidiu seguir carreira solo, tipo assim, né, quando vocês se separaram, a decisão foi mais sua? Tipo... Cara, na verdade... Pegou, tipo assim, por exemplo, a Simone foi pega de surpresa com a sua... Com esse negócio, ou vocês já estavam numa... Não. A história é muito doida, assim, porque eu adoeci, né, Camis? Sim. É, eu já vinha num batidão de trabalho há mais de um ano. Desde o Covid, desde a corona, do corona, que vocês pararam o show, todo mundo Daí, parou e tudo mais. Eu peguei Covid duas vezes. Foi. Quando eu peguei pela segunda vez, o doutor Davi Uip disse, olha, cuidado, porque a tuberculose que eu tive foi no pescoço e ela volta se você não se cuidar. Ela pode virar sistêmica. É diferente da pleural. A pleural é aqui, ó, que você pega aqui no pulmão. Você passa em 15 dias, parece que você transmite, mas depois, se você tomar os remédios 6 meses, você cura. No meu caso, não. No meu caso, eu passei 1 ano e 2 meses tomando remédio na primeira. No segundo caso, eu passei mais 1 ano tomando remédio para me curar. Eu cheguei no hospital anêmica, pesando 36 quilos. Como é que diz que ele disse que ele... extremamente desidratada. O doutor Davi Uip olhou pra mim e falou assim, eu não sei como você não caiu no palco, você era pra ter morrido no palco. Eita! Tá repreendido, porque Satanás. A tuberculose, ela arranca a tua energia inteira. E eu vivia num cansaço, no esgotamento. E era campanha atrás de campanha, The Voice Kids. Era tanta coisa. Eu não tinha tempo de olhar a minha vida pessoal. Eu não tinha tempo pra parar, sabe? Tinha dia, Lucas, de eu alugar avião na época, só pra voltar pra casa, dar um beijo nos meus filhos e voltar pra trabalhar. Porque eu não aguentava de saudade, eu sofria muito. Então eu voltava, já fiz várias loucuras para ver meu filho se apresentando na escola, minha filha se apresentando no colégio, nas apresentaçõezinhas deles, assim. Porque era foda. E aí essa tuberculose que eu peguei, que graças a Deus eu tô curada agora, ela é sistêmica, então eu tenho que ter muito cuidado com a quantidade de trabalho que eu encaro,
as noites de sono têm que ser reguladas e tal. E aí, quando eu vi que eu tava num cansaço muito violento, e aconteceu a entrevista, que todo mundo sabe, uhum. que aí começaram a me xingar, veio um misto de um monte de coisa. Foi família, foi tudo. Nesse momento, foi quando a Claudinha me ligou, a Cláudia Leite, e ela disse, vai pro médico. E aí eu fui pro médico, pra cuidar da voz. Calo na voz, né? E aí tava com calo na voz. E o médico olhou pra mim e falou, você não tem voz, você fala tudo aqui. Pra quem não sabe, um cantor, quem trabalha com, sei lá, narrando futebol, essas coisas, quando o emocional se afeta, ou bate no estômago ou bate aqui. No meu caso, eu perco a voz. Ou bate a tuberculose aqui. É sempre a tensão maior minha no meu pescoço. E aí, foi nesse momento que eu precisei parar um tempo. E aí, eu falei, me esperem. Aí, passou um mês, passou dois. Deve ter sido mais ou menos isso. Mas, do terceiro dia, eu tenho todo aqui no meu telefone, as datas, que começaram a me fazer pressão para voltar. Eu trabalho com provas, com clientes. Mas eu não quero falar sobre esse tema, sabe por quê? Tá. Porque um dia vocês saberão, vocês vão saber de uma forma muito, muito genuína. De uma forma leve. E verdadeira. Porque eu não trabalho com mentiras. Não trabalho nesse setor. Produção, eu tenho mais uma pergunta suspensa, então aumenta aí um pouquinho. Meu, não dá pra acreditar você fazer suspense, eu sou mais de menino bom. Não dá. Não, amiga, eu quero ser rebelde. Eu já tomei muito no cu, não quero mais ser bonzinho. Que é isso? Gente boa toma no furico. Não Mas quero você não mais lembra não. Da comunidade do Orkut? Bonzinho só se fode? Eu amava. Bonzinho só se fode. Todo mundo que tem bom coração toma no cu, no tabaco. Toma, amiga, toma. Não, vamos falar cu não, corta, vamos falar, toma no filoba. Mas sabe uma coisa que eu aprendi? Que quando as pessoas me fazem mal, não é sobre mim. É sobre muito mais sobre quem elas são do que quem eu sou. Agora sim, amiga, ninguém planta arroz pra colher feijão. Tem uns filhos da peste vão colher um babado aí forte, viu? Com certeza, Lucas. A gente tem que saber que a nossa essência, estando preservada, o nosso caráter, porque caráter, você não compra ele, não você compra. Nasce com ele. Sim. Ou você nasce ou você não nasce. E eu vou dizer uma coisa muito séria daqui a pouco, eu engoli essa porra aqui pra não falar. Rapia aí pra nós, amiga, depois você solta. temos superchat, tá? Vou ler. Amiga, aqui. Mas eu. Posso não, falar sim, sim, eu tô falando que eu vou ler, porque ela vai responder. Mas... Eu vou falar pra vocês, é muito importante, anotem o que eu tô dizendo. As pessoas não estão aguentando mais viver de farsa. Não estão mais. Em pleno 2020, final de 2022 pra 2023, vai ser um ano de máscaras caindo. Temos que estar todos preparados pra isso. Eu serei uma das pessoas que vai levantar a bandeira da verdade. Todo chamado vem uma resposta. Quando o chamado é muito grande, a responsabilidade é muito grande. Mas eu não vou ter medo de falar sobre nada. Se o governo não trabalhar direito, eu vou falar dele. Vou meter a madeira nele. Digo, bora. Eu vou lá e... A filha amiga dele. Digo, bora, amigo. Que você disse que ia botar aquilo ali. Não vou. Bora nós dois. Não botou. Eu vou. Prometeu, não cumpri. Tu tem que ver como é que eu sou. Né, JP? Lá na banda? Amor, digo. Você não falou que ia fazer? Pois vai fazer. Isso. Igual a cabra de tio Burro. Você não deu? Agora você vai mamar. Então, eu não vou, em 2023, pra mim, Simária. É sem capa, é sem mentira, é com verdade, é com transparência. E o brasileiro que ainda não aprendeu isso, a ser de verdade com ele mesmo, e não tá pronto, vai ter que ficar pronto. Porque em 2023, muitas capas vão cair, galera. Presta atenção no que eu tô dizendo. Anota isso aqui. Anota o que eu tô te dizendo. É como se fosse profecia do Senhor. Porque até Deus tá cansado de ver essa palhaçada. Sim. Essa falsidade do cão que as pessoas têm uma com as outras. Pelo amor de Deus. As coisas que eu mais tenho preocupação é de eu não ficar amarga. Porque você vai levando tanta porrada, Lucas. A gente fica frustrado, amargo, rebelde. E a gente tem que ter muito cuidado. Mas sabe que a gente não vai ficar nunca, sabe por quê? Porque nossa essência é boa. É, do bem. E Deus não deixa. A música que eu fiz chamada Arame Farpado fala... Meu coração é inviolável. Meu coração é inviolável. Esse lugar... No mother, no father, no sister, no brother, nobody, ninguém. Ninguém pode entrar. Esse lugar é seu. Esse lugar é seu e esse lugar é meu. Então, eu não permito mais que ninguém viole meu coração como me violaram por tantos anos. Acabou pra mim. Tô livre.
Livre estou, não posso mais segurar. Eu nasci pra brilhar, fazer minha versão. Aqui estou eu e vou falar. A verdade vem e ninguém vai me controlar. E ninguém vai te controlar. E vocês vão se arrombar. Ô, gente, suspense aí que a Simaria falou que eu sou fofinho. Amiga, mas quando a gente é fofinho, a gente tem que ser também mostrar as asinhas pra quem merece. Não pra você, porque você não merece, não. Mas assim, ó, eu quero saber de você, Sim, porque assim, eu nunca te vi se posicionando politicamente, falando, né? Então eu tenho muita dúvida. Ah, Simaria é isso, aquilo, outro. Por que que você, Simaria, nunca se posicionou, né? A gente vive numa política, né? Na democracia, né, amiga? Cada um que pode votar em quem quer, cada um tem o seu direito de expressão. Mas o que é que te cala? Que você nunca se posiciona. Na verdade, o que me calou a vida inteira foram as pessoas, né? O sistema que estava à minha volta. Então, se eu tivesse que falar abertamente sobre esse tema, eu falaria. Mas o sistema, não fala isso, não fala aquilo. Cala a boca, cuidado, isso não se fala. Você vai perder seguidores. Então, o sistema me calava. Hoje, não. É assim, se você me perguntasse em quem eu votei, eu diria tranquilamente. Como é que é o suspense? Coenda. Suspense é assim, energia. Você quer saber em quem eu votei? Me pergunte. Eu queria. Quem você votou, sim? E ninguém, que eu perdi minha fé. Tudo fila da puta. Desistiu, né? Rapaz, eu perdi a fé. E eu acho que tem milhares de pessoas que perderam a fé também, mas não tem coragem de assumir que perderam a fé. Você também perdeu a fé, Mar? A peste toda perdeu a fé, meu irmão. Eu perdi a fé. E eu tô assim, eu tô preocupada. Assim, eu não sei o que vai acontecer com a gente. Porque a gente já vem de uma leva de muita porrada, de muita porrada, muita porrada, muita porrada. E o pior é que vai ficando um buraco de um que fez merda. Como é que se você derrubar um primeiro dominó, você derruba os dominó todos. É. Você derruba tudo. E eu tô preocupada com as pessoas. Eu fui no interior da Bahia, eu passei a vida inteira fazendo show no Nordeste, no Brasil inteiro. Eu conheço o interior do país. É precário. É acabado. Essa semana eu tive um exemplo da menina que trabalha cuidando dos meus filhos junto comigo. Que a tia faleceu porque no hospital que ela foi, não tinha exame para fazer. Uhum. Mandaram embora de volta. E a mulher volta e perde a vida. Quantas pessoas não estão nessa situação? E meu senso de justiça grita. Mas grita. Que eu quero sair gritando pro mundo que chega. Vocês vão ficar calados até quando? Só que assim, Lucas, eu parto do princípio que parar caminhão não resolve. Sabe, derrubar árvores. Vocês estão acabando com o que vocês têm de mais precioso. Porque quando a galera para os caminhões, a galera deixa de levar remédio para as pessoas, alimento para casa das pessoas. Todo mundo se prejudica. Todo mundo se prejudica e não vai resolver. Quer resolver? Vamos ver a gestão do novo governo. Dentro do que se foi prometido, se não cumprir, nós vamos para a rua gritar. Aí eu conto com o apoio de vocês. Influência digital, todo mundo. Porque quem tem voz é a gente. É nessa hora que eu quero ver se a galera tem boca, tem cunhão, né? E tem voz mesmo. Porque a gente pode fazer essa diferença. Sim. Ah, você prometeu que vai dar escolas melhores, que a gente vai ter isso, isso e isso. Então a gente vai brigar por isso. Ah, a gente paga imposto pra caramba. Minha parte como cidadã, a sua, é feita. Isso era pra ter um retorno pra essas pessoas. E não tem. E todo mundo fica calado, achando normal, achando bonito. Com medo. Com medo de quê? Lembra daquela frase, a voz do povo é a voz de Deus? Não é verdade? É. Quando o povo quer, meu amor, ele se junta e ele consegue mudar tudo. É. Tudo. Mas brigando, sabe? Eu vi familiares meus perdendo terreno por causa de política, eu não sabe nem quem é o cara. Brigando, perdendo terreno por causa de um cara que não sabe nem quem é. Uma bestagem! Só besteira, bota a Dona Irene aqui, só besteira. Eu digo, minha gente, pra que essa bestagem, minha gente? Vocês estão prejudicando um país inteiro. Eu fui comprar um lanche lá no Max, não vou dizer o resto não, mas já disse. Não tinha pão.
Se eu te mostrar o vídeo eu passando por debaixo de um arame farpado, tu sai durinho, que eu fui dividir os bens da dupla, mulher. Ah. Maurício, né? E aí, olha a putaria. Deixa eu achar aqui pra vocês verem. Onde é que tá, João? Tu que tem mais fácil do que eu. Bota, e aí, eu vivi João. Isso na pele. Eu tinha que chegar no compromisso um horário, eu fui chegar mais tarde. Por quê? Porque os caminhoneiros pararam e desceram e ficaram lá, olha, na rua. Eu digo, essa bestagem. Pra que essa bestagem? E Camila, e desce do caminhão e fica olhando. Não tem nada pra fazer. Olhando. Eu digo, bestagem. E aí, eu com compromisso pra fazer... Eu tô falando sobre isso, gente. Não é falando mal dos governos ou das pessoas. É porque eu vivi isso na pele. Eu tive que passar por debaixo de um guarda-reio, por debaixo de um arame farpado. Eu digo, Glória, já serve pro meu clipe. Já era. Mano, você não tá entendendo. Gente, não vai mudar nada. Pelo amor de Deus, abra uma cabeça, pessoal. Parar os caminhões, deixar de levar comida, remédio. Não vai mudar. Amiga, tá aqui. Posso pôr o vídeo? Bota aí. Vai escolher. Já falei tá mesmo, a bestagem. Fecha na câmera ali, ó. Mostra câmera lá eu aqui, passando por debaixo do guarda-rei. Aqui? Cadê? Tatuva. Pera aí, amigo. Volta aí um pouquinho, rapidinho. Produção. Foi. Eita peste, eu tô vendo coisa que não deve. Ai, meu Deus. Eu vi o nudes. Mas foi isso, meu irmão. Você viu que eu passei por essa situação. Foi bizarro, cara. Eu tive que passar por debaixo do guarda-reio, atravessar pro outro lado da pista, que é a moça que ia me acompanhar, a advogada, né, que tava comigo. Uh-huh. Porque a gente tem que fazer o relatório, né, de tudo que tem bonitinho. Ela veio de lá, porque ela tava em outro caminho, me pegou, é muito bizarro eu passando por debaixo do arame farpado. Eu quero ver. Mano, vocês têm que ver isso. Depois eu vou ver se eu consigo... Ele vai pôr ali agora, ó, o câmera. Mas tá ruim. Tá tuvo, não tá vindo aí, legal. Olha lá. Tô mentindo. Eu chique, de casaco, de óculos, passando por debaixo do... Ó, a bestagem. Ó, a bestagem. Pois eu votaria, amiga. Eu votaria em ti. Simária, presidenta. Claro. Epa. Que eu, imagina, eu de presidenta, eu ia morrer jovem. Que eu, nossa, eu, que eu sou, eu sou, eu sou muito justa. Eu sou justa, o que é seu é seu. Se você tiver errado, eu digo na sua cara. Eu não dou conta. Se eu fosse presidenta, eu tava fodida. Eu morria jovem, rápido. Eu morria jovem, rapidinho. Nossa, mas é tenso, né? Ó, a gente tem um superchat aqui da Anne Kelly Arraes. Um beijo, Anne. Beijo, Anne. Anne. Ela mandou R$20 e falou: Camila, parabéns. A nova temporada está show. Simária, tu é gata demais. Oh, meu Deus. Que vozinha é essa, hein? Luquinhas, te amo muito e desejo mais sucesso ainda profissionalmente. Amém. E um futuro recheado de muitas conquistas. Sua luz é linda. Beijo, Anne Arraes. Nossa, que legal. Porque a gente tava falando disso, né? De amor. You. De tanta gente que vem só pra criticar. Mas tem esse foi só amor. Não, sério. Palmas pra Anne. Foi. Arrasou. Lindo, Anne. Depois dou o pique, Anne, que a gente prometeu na baixa, viu? Para elogiar. Ou sim, sabe uma dúvida que eu tenho sobre você? Porque você é uma mulher empoderada, compositor, artista, que canta, que dança, que faz tudo. Mas tem alguém que você tem, diz assim, Lucas, Camila, essa pessoa me inspira. Quem, cara, te inspira? Você fala como cantor ou como pessoas? Como cantora. Quem te inspira? Como artista. Como cantora, eu amo a Celine Dion, acho ela foda. Acho ela foda. Como pessoa? A Hebe Camargo e desse Hebe. A mistura aí de você. Ai, elas são minhas divas icônicas, assim. E aí, de fora das outras pessoas que estão fora do país, é a Maya Angelou, que eu acho que vale a pena o pessoal pesquisar sobre ela. Ela tem um livro chamado Eu Sei Porque o Pássaro Canta na Gaiola. É, foi a primeira motorista preta de que você tem notícia nos Estados Unidos. Uhum. Ela fez um poema que virou... como é que diz? Um poema da literatura norte-americana. Eles usavam isso porque o nome do poema era Still Arise. Ainda assim eu me levanto. Uhum. Então isso me fez... Eu assisti aquilo todos os dias para que eu pudesse me levantar. É muito lindo. Vocês têm que buscar na internet Maya com Y, uhum, Angelou, e busca Still Arise ou Ainda Assim Eu Me Levanto. Vocês vão se emocionar. Tem o Miguel Falabella fez um trechinho falando sobre ela. Acho que vale a pena. Vocês vão se inspirar muito naquilo. Uhum. Vai ser muito bonito. Brasil, massa. Assistam isso. Amiga, a gente tem um momento...
Reels motivacional. Ai, tem um cara que eu sou fã, que eu esqueci de dizer. Tem dois que eu gosto. Okay. Seu Jorge e Mano Brown. Eita, você cantar, você cantar a música do Mano Brown. Amiga, peraí. Enquanto ela vai falar esse motivacional dela, eu vou mijar. Tá, mas ela vai cantar agora, ela vai cantar. Não, Brown. Mas eu espero pra mijar. Vai, vai lá. Porque não vou perder não, a Samara cantando, né? Não tô doido. Tá, então tá bom. Então, amiga, o momento Reels motivacional é aquele momento que você fala uma... Né? Sabe aquele Reels quando a gente viraliza, bota assim no Twitter, no... Sim, sim. No history, compartilhado. É esse momento, você quer falar o que você quiser pro povo. E é isso. Foca ali, olha na câmera, que esse momento é seu. Uma mulher de verdade só se torna uma grande mulher quando ela toma as rédeas da própria vida. Uma mulher de verdade não precisa ficar pedindo aos outros para fazer as coisas para ela. Ela vai lá, mete a cara e faz. Uma mulher de verdade, ela luta pelos seus direitos. Ela luta para usar o seu decote, para falar o que pensa. Uma mulher de verdade, ela tem o poder de mudar o mundo se ela quiser. Porque nós somos tão especiais que Deus gerou, nos deu. Nós somos tão especiais que Deus nos deu o dom de gerar os homens. Isso é uma mulher de verdade. Que isso, e Simara pra presidente. Top, viu? Top. É, no final eu me titubeei, se der pra editar, ajuda aí, porque eu fiquei claro. Um pouco emocionada. Mas é verdade. É total. Quando eu vi que se eu tomasse as rédeas da minha própria vida e eu se fosse fazer mesmo e ficar pedindo um monte de gente, porque às vezes você cantando, trabalhando, você acaba delegando muita função. Eu entendi que nesse meio tempo... É você olhando mesmo as suas coisas. Sim. Quando você olha as suas coisas, você não é passado para trás. Quando você tá atento a tudo, sabe? É Sim. assim, você muda tudo. Total. Amiga, você é muito ligada com Deus, né? Você vai na igreja? Eu oro em casa e com as pastoras por telefone. Porque às vezes... O que eu parei de ir assim na igreja, né? Porque quando eu ia, as pessoas ficavam tirando foto comigo. E eu Sim. não sou Deus. Sim. Eu acho que naquele momento é pra exaltar o Senhor, né? É Ele o rei daquela casa. Sim. Ele é o rei daquela casa. Eu não sou nada. Eu sou nada. Uhum. As pessoas falam, você é um grande artista, uma grande estrela. Que nada, gente. O povo aqui no Brasil faz um sucessinho, acha que é melhor do que todo mundo. Uhum. Sucesso quem faz é Michael Jackson, que botava estádios lotados. Eu sou o quê? Eu sou nada. Não, nada, amiga, sem futuro. Não, você é babado, viu? Não é humildade, nada, viu, não, amiga? Não, humildade não. De milhões. Você também tem a sua... Seu mérito, isso, mas na igreja realmente é um momento que... É pra ele, né? Que é pra ele, exatamente. Eu não quero tirar o foco, entendeu? Eu não sou nada pra tirar o foco do Senhor. Eu acho que quando você vai à igreja, você tem que focar nele. Uhum. Porque você sabe que qualquer... Assim, muito artista chegou a um nível de sucesso. Beatles, Elvis Presley... Michael Jackson e tal, mas o único mesmo, que é divo, que é mito, que ninguém nunca vai esquecer seus ensinamentos, porque foi de amor, de legado, sem maldade, sem ódio. O maior influenciador que existe. Jesus Cristo. Sim. Só mito. Sim. Porque nós caga todo dia, nós acho massa, a gente caga todo dia, nós é caga a regra e fica julgando os outros, a bestagem. Achando que... Não, porque você viu o que a Simaria fez... Não, porque você viu o que a Camila falou? Uhum. Meu amor, às vezes você tá pior. Tem gente que tá dentro da casa de Deus e tá cagando feio. Sim. Eu conheço um bocado que usa o nome de Deus em vão. Usa muito. E não tem medo do que Deus tá vendo, não. Eu tenho muito temor ao Senhor. E quando a mão de Deus pesa sobre cada um de nós, é babada, né? É. Você aguentar o chumbo é grosso, né? Pequeno, não. Mas sabe por que ele faz isso, Lucas? Principalmente quando eu vejo que a gente chega num nível de sucesso que a gente acha que a gente tá abalando muito. Ele vem aqui, ó, e dá um... Pá, arranquei a pessoa que você ama. Tá pensando que você é o quê, menino? Menina! Se liga, menina. Aí ele vai e faz uma coisinha que é pra você entender que quem manda na parada toda é ele, que nós não somos nada. Mas nada. Sim. Isso é verdade. Canta o Mano Brown pra gente... E aí, como é que vai tocar isso no violão, mano? Você sabe cantar Mano Brown? Quem sabe cantar Mano Brown aqui no estúdio? Depende da música, né? Qual é a música do Quem Mano sabe Brown? Cantar Diário do Detento? Que eu amo. Não, mas aqui estou mais um dia, sob o olhar sanguinário do vigia. Você não sabe como é caminhar com a cabeça na mira de um HK. Metralhador alemã ou de Israel, estraçalha ladrão que nem papel. Na muralha em pé.
Mas se o cidadão José passa fome, bebe, vomitida. Eu tenho um pedacinho. Brolis Bronson, você sabe o que eu desejo, sabe o que eu penso. O dia tá chuvoso, o clima tá tenso. Vários tentaram fugir. Eu amo, eu sabia cantar toda, mas eu ficando velha, fui esquecendo. Mas cantar tanta música, a mulher escreve, ela canta desde os 14, pelo amor de Deus, né? Desde os 7, né? Desde os 7 aninhos. Você tá doido, Eu escrevi. Milhões, que eu esqueço que eu comi ontem. Nossa, que mente, saúde, sã. Amiga, eu esqueci que eu almocei ontem, juro. Mentira. Eu juro. Sério, cara? Eu falo, às vezes eu falo assim, gente, eu tenho que comer peixe, que minha memória tá assim. Juro. Eu esqueço. Óbvio, você vê, eu real, não sei o que eu almocei ontem. Eu lembro, a minha primeira música eu escrevi com 12, eu lembro. Tinha 12 aninhos. É muita história. Gente, é muita história pra contar. Eu tenho uma memória foda, minha memória é de elefante. Produção, eu tenho mais uma música babada, uma pergunta, na verdade, pra fazer pra Simária. Suspense. De novo? Meu Deus, quanto suspense. Ainda bem que eu tô leve. Tô light. Vai. Ô, Canso, eu nem combinei com você essa, viu? Posso falar? Pode. Ô, Si. Se tu pudesse hoje ter o direito de mandar alguém tomar naquele lugar. Eu tenho um bocado na minha lista. Não, mas espera. Eu sei que você tem vários, mas tem assim. Essa pessoa eu mando tomar naquele lugar. Por que eu mandaria e o que foi que essa pessoa fez na tua vida? Nossa senhora, que pergunta foi... doida. É que é isso, Lucas. Mas não é melhor dizer na cara da pessoa assim por televisão é sem graça? Amigo, mas você pode ir. Não. Nas entrelinhas. Não, tem que dizer na cara da pessoa. Eu sou da que diz na cara. Tem uns seis que se, por exemplo, eu morresse, Eita peste, né? Eu achava que era só... Deixa eu contar aqui, peraí, quanto tempo. Peraí, eu contando minhas horas de sono, peraí. Mas, os que eu tenho que mandar tomar nos infernos, deixa eu ver. Os outros já mandei na cara. Não, meu irmão, o jeito todo. 10. Que é porque eu não vi ainda, não deu pra... Porque na hora que eu ver, eu digo. Entendeu? Tu fala. Na hora. Você sabe uma coisa que me veio na cabeça agora? Tem um cabo ali que eu vou mandar ele tomar na roda dele quando eu ver ele. Outro. Foi 11, agora é 11. Porque eu lembrei de uma pergunta que você me fez. Vai chegar nos 30, tá? Eu vou mandar ele tomar na roda. 11. E se eu morresse e fosse parar no céu, eu jogava ele direto pro inferno. Porque eu dizia, seu lugar não é aqui, não. Se eu fosse São Pedro, eu dizia, pode descer pro inferno, que seu canto não é aqui, não. Você? Nunca na vida. Você não entra, meu amor. Lembra meu cravo que você aprontou? Você lembra meu bebê? Minha rosinha, meu Nescau. Rapaz, Lucas, eu quero que no dia que eu encontre pelo menos umas três dessas, tu me veja fazendo isso. Eu quero Porque ver. Porque agora chama, não tem mais negócio de politicagem. Oi, tudo bem de educação? Caralho, vai tomar no meio do seu tabaco, vai foder a vida de outro. Você tá pensando que Deus não tá vendo o que você tá fazendo, não? Eu não tenho coragem de fazer nada com você, não, mas Deus tá vendo. Seu cabra. E quando bota o cabra, ele bota a cabra junto. Liga, deixa eu te falar. Qual que é a sua música favorita? De todas que você já fez. Boa, cara. Fica na dúvida também. Eu tô muito apaixonada pela minha música nova, que é Arame Farpado, porque fala muito sobre mim, né? Mas ela ainda não saiu, né? Ela não saiu, e aí eu também não quero cantar agora. Então, mas... Você falou só uma frase, uma palavra dela, foi nem uma frase. E contou a história, né? Que é tipo assim... Arame Farpado não deixa ninguém entrar no seu coração. E é isso, cabulosa. Mas é muito louca, porque o barato é que você interpreta dessa forma, mas quando você escuta... E tem uma nova também que eu tô apaixonada, que fala sobre avião. É foda, né? O JP escutou ali, ele ficou louco. Mas eu só mostrei um spoiler pro JP, ele não pegou ainda, não. Porque é muita mistura de som. E quando que vai sair, amiga? Essas músicas novas. Ó, Camis, eu pretendo focar no digital mais uma vez. Me siga no meu canal, meu canal. Segue aí, amores. Meu canal vai ter muita. Vai ter muita música, tá? Talvez trechos de entrevistas divertidas como essa, falando sobre assuntos que interessam a vocês, sobre amor, sobre pé na bunda, sobre como se sair de uma crise de relacionamento, de uma crise familiar. É, talvez coisas desse tipo.
Porque eu, não, eu sou divertida, mas eu gosto de ir falando. Uhum. E vai aí a galera vai pegando os cortes incríveis que vai fazer a diferença na vida das pessoas e é isso. Uhum. Mas meu canal vai ser basicamente sobre músicas. Então eu quero focar muito na parte digital musical. E quero fazer também muita coisa com a minha marca, com o meu nome. Porque meu nome é muito, muito forte, assim, muito legal. Então você não pensa em voltar pros palcos? Pra estrada. Não, né? Eu acho que eu tô muito machucada da estrada. A estrada me machucou demais. Comecei com 14 anos. Eu já sofri tudo que é tipo de abuso que vocês possam imaginar. Sim. Eu tô cansada. Eu acho que vai chegar um momento que quando eu resolver essas questões pessoais, que já estão clareando, já estão melhorando... Talvez essa vontade de querer fazer isso volte dentro do meu coração. Mas estrada, eu não estou pensando por agora. Mas pocket show, por exemplo, para grandes empresas, sei lá. Para os funcionários da grande empresa, sabe? Vou fazer um show para a Cimed, vou fazer um show para a Nestlé. Total. Fazer um show para, sei lá, Unilever. Fazer um show, isso sim. Uhum. Porque, imagina, eu com 4 ou 5 músicos, do jeito que eu sou... Virada na porra, o show fica foda, eu boto pra foder. É isso. Amiga, canta mais uma pra nós despedir. Amiga, mas já? Não sei. Diga por quê? É que o povo mandou aqui, meia-noite. Tem que ter o Eu Nunca com a Simária. Oh. Ah, pode ser. Vamos. O Eu Nunca e o Bate-Bola, né, amiga? Você faz o Bate-Bola com ela, eu faço o Eu Nunca com ela. Esse teu beijo vagabundo, carinha de quem não vale nada, dá vontade de morder, apertar, levar pra casa. Posso cantar uma música que eu queria cantar aqui? Pode. JP? Você deve, Bibi, você tá em deve, casa. Você deve, exatamente. Tá em casa, a gente viu mais. E era mais lento, né? Ó, o meu ouvido aqui, subi mais um tom. Todo mundo tentou me alertar, eu agradeço. Nossa, mas eu já não estava aqui. Me perdi em nós e gostei mais de você do que você gostou de mim. E tudo certo, porque as noites com você são boas, enchendo a cara e falando mal das mesmas pessoas. Talvez você se vá antes que o sol levante mais. Eu vou te amar como um idiota ama. Vou te pendurar no quadro bem do lado da minha cama. Eu espero enquanto você vive, mas não esquece que a gente existe. Eu vou te beijar como um idiota beija. Vou me preparar no dia em que você já não me queira. Mas enquanto você não se cansa, eu vou te amar como um idiota ama. Se eu me ferir no processo, eu me resolvo, tudo certo. Em qualquer sombra eu descanso. A gente tem a dor parecida nessa vida, por isso eu gosto tanto. Vou te amar como um idiota. Eu vou te amar, eu vou te amar como um idiota. Gente, eu queria ver a Simara cantando funk, porque ela canta tudo, todos os temas, e é bom. Eu quero ver, é perfeito, na verdade. Eu quero ver você cantando funk agora, amiga. Aquela que eu cantava no show. O amor que eu sinto por você. Mas isso era uma pisadinha, né? Tinha uma que eu cantava. Nada disso você deve entender. O seu jogo eu sei jogar e nunca vou ganhar, porque você não sabe o sentido de amar. Mas tem uma que eu adoro. Eu só quero é ser feliz, viver tranquilamente na favela onde eu nasci. É, e poder me orgulhar e ter a consciência que o pobre tem seu lugar. Okay. Ei. Eu só quero é ser feliz, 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 feliz. Andar tranquilamente na favela onde eu nasci. É, e poder me orgulhar. Põe medalha em outra. Andar tranquilamente que o pobre tem seu lugar. Tchutchuca. Vem aqui pro seu trigão. Trigão? Amiga, eu errei, não foi trigão. Foi trigão. Eu amo! Eu amo! Eu sou perdido, tu sabe, né? Eu sou muito voador. Linda! Caralho, eu tô
Gente! Produção, a gente tá chegando ao fim da nossa entrevista aqui com a Simária. A única, absoluta, gostosa, maravilhosa. Vamos ter o Eu Nunca, né? Vamos ter Eu Nunca. Mas se vai. Eu gostasse de um periquito... Simária, pode ter certeza que você será a primeira da fila. Viu, minha filha? Amiga, antes do Eu Nunca, eu vou agora com o nosso bate-bola com a Simária. E depois você joga o Eu Nunca com ela, então, tá bom? Então, antes do... Bate-bola, deixa o like nessa entrevista maravilhosa. Por favor! Super descontraída aí, amiga. É aí que bomba, é aí que bomba no YouTube, pá. Sim, então deixa o like, se inscreve aqui no podcast que começamos a terceira temporada e nós estamos com a meta de chegar em 2 milhões! Em 2 milhões! E eu tenho uma meta de chegar em 1 milhão e eu só tenho quanto, João? Então segue 18! Segue-se Simária! Somente, né, Sim? 20 mil! Viu? Não, mas você imagina, na hora que eu... Se eu, pegar, se eu botar uma música, qualquer música, esses negócios saem de 20 pra quanto? Eu quero tu no meu canal. Se eu botar uma música foda dessa, quanto essas três saem? Não, quanto? Amiga, sai de quanto pra quanto? Esquece, é porque realmente, Bibi. Gente, eu sempre fui focada na dupla. Quero estar lá, assistindo todos os vídeos. Mas, ó, gente, então se inscreve no canal de cortes também, tá? Instagram, Facebook, TikTok, podcasts, tudo podcasts. E é isso. Vai. Então, seu bate-bola. Tem a musiquinha, amiga, pra dar um up aqui na Cici? A gente tá chegando ao fim, aí, né, já? Toca aí uma música que eu gosto de Legião. Todos os dias quando acordo... Você sabe cantar isso? Não temos mais o tempo que passou, mas temos muito tempo. Temos todo o tempo do mundo. Sou sua sagrada. Todos os dias antes de dormir. Lembra, esqueço como foi o dia. Não é assim? Estando... Você tá doido. Eu adoro o Lucas. Gente, pega esses takes do Lucas cantando errado. Faz o TikTok, o João vai dar um sucesso. Eu e ele, eu olhando pra ele aqui, que eu tô não tô aguentando. Amiga, eu não sei essa do povo, mas tudo que você bota pra tocar que é teu... É minha, você sabe. Todas as tu minhas. Tu sabe que eu sei, de verdade. Eu lembro eu quando sou eu conheci fã de verdade. O Lucas ficou assim pra mim no camarim. Foi, Lucas. Eu fiquei apaixonado. Eu aqui no podcast inteiro. Amiga, mas sabe por quê? Porque eu falo assim, gente, como Deus abençoou a gente, e vem Simária, vem Simone, vem a dupla, vem enfim. E hoje cada uma seguindo seu caminho, eu falo, gente, isso não me diminui ser artista. Em falar que eu amo, que eu sou fã. Não, isso é lindo. Que eu conheço, isso que é eu lindo. Sei cada música. Isso não me diminui, muito pelo contrário. Eu é só entendo que é o processo, amiga. O quanto que você batalhou... E você conquistou pra ser tudo que você é hoje. Isso é lindo. Então, eu não falando. Tenho essa vaidade besta de ego, de artista, que quando acha que quanto mais eu te elogio... Gustavo Lima, tá vendo aí? Volta a me seguir, filho de couro. Que quanto mais eu te elogio, amiga, mais eu me diminuo. Então, não existe isso. Oh, isso é muito sério. Quanto mais eu te elogio, mais eu me engrandeço. É verdade. Porque cada vez mais eu sei quem eu sou e quem você é e quem você já foi um dia. Isso é muito sério. Isso que você falou, que acabou de falar, é muito bonito. Eu acho que o que falta na gente, aqui na galera famosa, é valorizar mais o trabalho do outro. Eu vejo que quando a gente posta uma publicidade de uma marca que a gente está fazendo, que é uma grande conquista para nós, ninguém curte. Sim. Isso é ridículo. Tenho vergonha. Sabendo que milhares de pessoas que são famosas me seguem. E quando me vê brilhando numa coisa grande, não quer curtir, não quer comentar. Sim. Isso é ridículo. Porque eu faço questão. Todas as vezes que eu vejo o Lucas entrando numa marca nova, a Camila... Eu vou lá e eu escrevo. É vibrar, total. Eu vejo isso. Esses dias eu vi o Juan Marcos e Vinícius, que são a dupla que eu acho que... Eu falo sempre. Juan Marcos e Vinícius, os Parazinhos, pra mim são as duplas que... Vão ser as duplas que vão explodir por agora. Então, eu vi a música do Juan e do Vinícius explodindo. Vocês não têm noção da alegria. Parecia que a música era minha. Eu tava numa alegria. Eu queria gritar. Uhum. Aí eu vi a Vitória, que começou a escrever Arame Farpado, e depois chegou até a minha música, e eu vi o marido dela sendo convocado para a seleção brasileira. Eu botei, oh, glória a Deus! Glória à terra! Parece que a vitória é minha. Uhum. Então tá faltando isso. Gente, vamos parar de ego besta. Vou falar uma coisa para vocês. Nós vamos tudo morrer, vamos tudo pra porra do buraco. Qual é o empresário bem-sucedido que vocês já viram dentro de uma cova? Qual é o cantor bem-sucedido que vocês já viram debaixo de uma cova? Eu nunca vi cantor bem-sucedido debaixo de uma cova. Você já viu, Lucas? Nunca. E outra coisa, a gente... É ridículo, eu fico vendo a pessoa não segue você. Morreu, eles começam a te seguir. É a peste. Pra quem quê? Quer a peste? A alma vai vindo além e vai... A alma vai descer do além e vai lá escrever mensagem pra você. Que coisa horrível. O que, que é isso? Coisa de doido. Dê valor pra mim em vida. E tem uma frase sua que eu amo, que eu uso pra mim. Que você fala bem assim, Lucas, quem tem promessa não morre. Não morre. E essa, na verdade, quem falou isso pra mim foi minha irmã.
quando a gente tava no avião, que eu falava, ai, Simone, eu o avião essa balançava, frase. Ela dizia, mulher, deixa eu ser besta, que tem profeta no bolso. E eu fiquei com isso pra sempre. E realmente ela tem razão. Quem tem promessa não morre tão cedo. Claro que um dia nós vamos morrer. Total. Mas enquanto a gente não cumprir com o legado, com o que Deus tem pra nós, e eu vou te dizer uma coisa pra acabar bem bonito. O meu legado é maior do que só cantar. Meu legado é fazer a diferença na vida das pessoas, em todos os sentidos. Total. Eu amei essa parte. Ela é babado, viu? É. Então vamos de música agora. Música. O bate-bola, eu e Camila Lourdes de frente com Simária. Chama. Amiga, tem umas coisas que eu nem combinei com você, viu? Agora você que lute. Lucas, eu tô aguentando, Maurício. Não, eu tenho que ser um pouquinho, assim, safadinho, né? Ah. Vamos lá? Vai. Cadê a música? Ó. Ô, Si, eu falo uma palavra, você fala o que você vê na sua cabeça. Fechou? Tá bom. Bora. Let's bora. E. Oi, meu irmão. Ah, meu irmão. Vai tomar no cu, é. Não, meu. Pior que eu gosto. Lembra da DC? Na DC com a pombagira. Ai, tomar no cu. Amiga, quando o povo manda tomar naquele lugar, eu amo, amiga. Então, pra mim, tá mara. É um lugar mais. Zona de conforto. Rapaz, eu sou ruim pra dar roda, viu? É sem futuro. Eu. Já, né? Mas sem futuro. É igual um grilo assim. Sério? Não, tipo, pra você aceitar, não é pra vocês fazerem o meme. Eu não tô indo pra doer, vai se fuder, mano. Vocês têm coragem, velho. Amiga, vou dar uns truquinhos lá no baixo. Não, porque tem que ter alguma coisa, né? Ficar médio. Relaxa. Eu tenho um amigo massa agora, velho. Então eu te conto. Simária, então vamos lá, nosso bate-bola aqui. Eu e Camila, a Camila vem no Eu Nunca, tá? Você com Eu Nunca e eu vou no bate-bola. Ô, Si. Aumenta o som aqui pra dar um up. Isso. Deus. Necessidade. Sucesso é. Sem futuro. O amor é aquilo. O amor é como uma flor roxa, só nasce no coração dos trouxas. O meu marido foi. Bandido. É, a minha prioridade hoje é... Minha saúde e meus filhos. Meu medo, bicho. O que eu tinha medo de perder, eu já perdi. Meu desejo. Ser uma grande mulher de Deus aqui na Terra. Minha irmã Simone. Tô pensando. Sem futuro também. Volta de novo, que eu tenho que pensar de novo, vai. Minha irmã Simone. Minha irmã. Vai ser pra sempre minha irmã. O meu cunhado Cacá. Sem futuro. Só que hoje... O meu sonho é... Essa Simara... Vai chegar... Vai lá, vai... Eu meia-noite, meus dois... Meia-noite. Meu Amiga, Deus. Meu sonho é hoje... Meu sonho é mandar um bocado de gente tomar no Filó. Eita, Glória! Tem várias. E agora sim, ó. Essa semana é meio doida. Eu amo a Simara, velho. A Simara é muito babado, velho. Amiga, tu é foda. Olha, galera. Eu tô foda. Processos virão! Yeah. Mas dona Simara, cuidado, mulher! A cara do Maurício. Eita, Maurício, que luto. Maurício, me odiando aqui, viu, amiga? Maurício, manda cortar essa parte aí, que senão eu tô fudida, né, velho? Amiga, mas assim, agora... Agora a galera dos bastidores já gravaram, velho. Tô fudida. É porque tô mal ao vivo, né? Amiga, ao vivo. Então, amiga, ai, assim, foi. Agora. Meu último bate-bola. Esse marido de pé daí, ó. Juiz é nos pés. Juiz não, é meu na, juiz no... já disse, é na porta do cu. Então não tem como cortar. Ou seja, só que hoje você olhando pra mim, pra Camila, aqui no podcast, você é a nossa segunda convidada da nossa temporada de sucesso, de prosperidade que vem aí pela frente. Quem é Simária por Simária? Quem é você hoje, que você já foi um dia, que você não é mais você mesma hoje? Eu percebi que ao longo desses anos todos, minha essência continua intacta. Ela nunca foi inviolada. Eu continuo sendo a menina de caráter, de responsabilidade, de respeito, de essência, de amor, de aconchego, de carinho, de lealdade com os meus amigos. Arrasou, bebê. Que isso. Lacre atrás de lacre. É. Amiga,
Amiga, me escuta. Eu queria te agradecer. Era programa, era ao vivo. Você sabe que se eu não der um fora, eu sou igual a Hebe. A Hebe falava assim. A Hebe dizia, gente, se eu não der um fora, eu não sou eu. E eu, se eu não der um fora, eu não sou a Simária. Galera, não leve a sério, não. Tá? Mas é isso. É sem futuro. Aliás, eu vou fazer igual Márcia Sensitiva. Márcia disse uma coisa, que nós é tudo sem futuro. Gente, para prestar atenção. Nós somos tudo doido. Que se a gente fosse seres de luz, nós não estávamos mais na Terra. Já estávamos lá com o Pai Celestial. Ó, Pai! Ó, Pai! Ó, Pai! Então, ou seja, tem muita coisa pra resolver ainda. E não tem nada mais que o tempo e Deus coloca tudo no lugar, né, amiga? É isso. Deus, amiga, e o tempo. Obrigada por ter vindo no podcast. Obrigada por essa presença maravilhosa. A gente é seu fã. A Simária é a pessoa que quer ficar com ela o dia todo. Uhum. Eu ficaria aqui a noite toda ouvindo noite você toda, cantar. Até 5 da manhã. Né? Nossa, amiga, sua voz assim, traz é uma luz dom de Deus. Lugar, né? Gostoso, né? É. Você leva amor mesmo, sabe? A gente olha pra você e vê. Então, assim... E eu queria falar pra galera mesmo, gente, a gente que expõe a nossa vida, assim, é muito difícil. Quando a gente fala e vocês não entendem ou critica, foi o que a Cy falou. A gente não é robô, a gente tem sentimento, a gente é ser humano. Então, cuidado com as palavras de maldição que vocês mandam. Porque, cara, a gente entrega amor e dê isso também, que eu tenho certeza que sua vida vai ser muito melhor, né, amiga? Com certeza. Quando você é amor, quando você é positividade, tudo isso muda. É. Eu acho que isso é o que a gente pode deixar de melhor pra todas as pessoas que a gente tem perto da gente e tal. Uhum. Tem hora que a vida dá umas cacetadas, tem hora que tem pessoas que a gente... E eu quero dizer uma coisa aqui que eu acho legal. Amigos magoam, uhum. Irmãos magoam, sim. Pais magoam, mães magoam. Faz parte, é o processo natural da vida. Mas tudo isso com o tempo se encaixa novamente. É. Deus verdade. Vai botando as coisinhas no lugar, vai botando os trilhos. Você vai aprendendo a perdoar. Uhum. E eu vejo que eu já perdoei muita gente. Falta uma leva, mas eu tenho certeza que já meu coração vai estar totalmente... Amém. Sanado. E mais uma vez, não é sobre você, é sobre eles. Exatamente. Você, eu te amo, de verdade. Eu falo assim, são poucas pessoas no meio que... Tem muita gente que só quer saber da gente pelo valor que a gente tem. Pelo seguidor que a gente tem, pelo engajamento, pelos milhões de pessoas que nos acompanham diariamente... Sim. Mas eu te amo, primeiramente, por quem você é. Eu sei. E do fundo do meu coração. Eu a você. E eu tô muito feliz de você estar aqui, que eu falei pra Cândice, que a Simária só veio porque ela ama a gente. Sim. Ela gosta da gente. É verdade. E eu só peço que Deus, e principalmente os seguidores, todo mundo tá nos acompanhando. Gente, Simária é gente como a gente. Ela é de verdade, ela é ser humano maravilhoso, que eu amo, que eu sou fã. Então, amiga, ninguém planta arroz pra colher feijão, bebê. Você sabe que você planta. Eu sei. E você sabe que a colheita ela já está acontecendo e vai acontecer cada vez mais. Eu descanse sei. Em paz, porque não tem coisa melhor do que a gente ser de verdade. É. Jota, obrigado, eu quero viu? Terminar isso com um pedacinho da música. Como Amar Alguém. E quero cantar um louvor também, porque eu sou apaixonada pelos louvores. Vocês me perguntaram como foi que eu saí dessa crise toda. Uhum. E faz 2 anos que eu não paro. As coisas que eu mais escuto no meu carro são os louvores, os salmos. E as composições que eu escrevo ou que os compositores me mandaram. É isso que eu escuto há mais de 2 anos dentro do meu carro. Foi daí que eu tirei força para realmente entender todo o processo e o chamado do Senhor na minha sim. vida. Uhum. Então eu quero cantar. Então, Cam, rapidinho, amiga, rapidinho. Cam, mais uma vez, obrigado, viu, amiga? Ah, amigo, gente, obrigada. Eu amo a Camila, ela me deixa à vontade, ela me deixa leve. Ah, e eu disse, amiga, você é luz, Camila, te amo, Camila de verdade. É luz. Obrigada, de gente, verdade. Eu amo vocês são luz, eu fiquei tão feliz quando eu vi que era vocês dois. Amiga, tipo assim, foi vocês de nada. Vocês são luz, cara, vocês são luz. A Camila mandou mensagem pra mim, eu disse, Camila, só vou porque você é foda, amiga. Ah, eu te amo, obrigado. Obrigada por estar você tem me deixado nessa, aqui à vontade, livre. Agora imagina eu e tu nessa esculhambação e Lucas. Então, Cam, ai, meu Deus. Lembrando que amanhã teremos Vitube e Eliezer. Eu tenho umas perguntas babado pra fazer pra eles, e viu? Ele tem mesmo. E ele, não, tem mesmo. Ele, ele perguntou umas coisas pra mim, mano. Eu nem combinei com você. Sim, Jota, com vocês. Música nova, tá? Como Amar Alguém. Do segundo EP do Bar das Coleguinhas. Será que dá pra amar alguém amando outra pessoa? Fazer amor, sei lá, não vai ser mais a mesma coisa. Beijar uma boca pensando em outra, na cama do atual com a mentira no ex. Eu sei que é errado estar presa ao passado, tendo no presente quem me faz tão bem. Como amar alguém
alguém, amando outro alguém. Como amar alguém sem machucar ninguém? Como amar alguém, amando outro alguém? Como amar alguém sem machucar ninguém? Será que dá pra amar alguém amando outra pessoa? Amor, sei lá, não vai ser mais a mesma coisa. Beijar uma boca pensando em outra, na cama do atual com a mentira no ex. Eu sei que é errado ficar preso ao passado, tendo no presente quem me faz tão bem. Como amar alguém amando outro alguém? Como amar? Agora eu quero o estúdio todo cantando comigo, vai! Como amar alguém amando outro alguém? Como amar alguém sem machucar ninguém? Que isso! Tem mais, tem mais! Tem um louvor agora! Quero louvor, quero louvor! Finaliza cheio de luz, de bênção, de glória. Seus
Abençoe todo mundo de casa. Obrigada por estar com a gente. A gente acabou de compor uma música. Total, 100%. 100%. Gente, que lindo. Que especial. Foi muito especial. Muito especial mesmo. Que lindo, que lindo, sim. É isso. Que linda sua entrega, amiga. Porque agora você falou muito mais com o coração do que com a sua voz. É. É nítido, amiga. Foi, bebê. É nítido sua luz, você entrega seu amor. Te amo. É nítido. É nítido, né, cara? Você passa isso assim. Eu falo besteira mesmo. Não. Sou pecadora, faz parte disso. É. Mas o que é mais bonito que eu falo sempre pra todo mundo, assim, agora eu entendi quem realmente eu sou de verdade, em meu coração. Por isso que muitos não entendem porque Deus me honra. Mas agora eu entendo porque Ele me honra, porque Ele conhece meu coração. Ele sabe. Eu sou pecadora, faço besteira, falo um monte de besteira, mas. Eu sou uma menina legal, eu sou uma menina cintilante, eu sou uma menina do bem. Você tá doida, você é uma mulher incrível que merece um mundo, amiga. Amém. Que assim, Deus te coloque em lugares que você nunca nem imaginou. Amém. Que você acha que você vai chegar grande, mas assim, Deus tem lugares muito maiores pra você. Eu creio. Te amo muito, conta sempre com a gente, né, Lu? Amém, sempre. Conta sempre com a gente, você tem amigos aqui de verdade, e uma tá? frase pra dizer a você. Obrigada. Sabe de nada, inocente. Deixa só Deus agir e fazer o que você sabe que você merece. É e que você tem feito até agora. Então, gente, esse foi o nosso podcast junto com a Camila, minha gostosinha, arrochadinha, beleza. Emocionante. Com JP. Amanhã espero vocês com Eliezer, com o VTube. Muitos babados sobre maternidade, sobre lance, sobre... BBB. Eu quero saber se foi tipo assim. Ai, que negócio assim. Nada a ver esse casal. E um casal que deu certo. Sim. Quero saber amanhã. Amanhã nós vamos saber. Miga, muito obrigada. Te amo muito. Também obrigada, JP. Love you, bebê. Obrigada. Valeu, força, equipe. Força, força. A vida requer coragem. Coragem, pessoal. Muita coragem. É isso. Te amo. Te amo. Amo vocês. Amanhã temos encontro e marcado. Até o próximo. Pode que amanhã. Tchau. Ai, delícia. Beijo. Amanhã tem YouTube.